Caros amigos do Benhaja, muito boa noite. Estamos cá novamente. Hoje teremos uma entrevista na conversa do nosso quintal e o nosso convidado, portanto, é uma figura que nós já estamos a nos familiarizar, porque estará aqui conosco muitas outras vezes. Trata-se de Pedro dos Santos Santareno. Ele é mestre em Ciências Políticas e Administração Pública. É docente universitário de Relações Internacionais de uma universidade muito importante em Luanda, propriamente na capital do país. E hoje o nosso objetivo vai ser esta entrevista, do qual vamos navegar em águas turbulentas. Deixem-me insistir, será em águas turbulentas. Vamos vasculhar informações das quais, portanto, na ótica de Pedro Santarém, elas devem, portanto, ser tidas, devem ser trazidas à luz do sol, porque muitas das versões que tratam deste assunto não são versões tanto quanto convincentes. E na ciência é mesmo assim, na investigação científica é mesmo assim, não devemos olhar para dados, portanto, tanto faz passado, dados históricos, só numa ótica. É preciso buscar várias, portanto, variantes e trazermos a verdade entre as duas, friccionando, vem a terceira via, que é aquela que pode criar o equilíbrio. Bom, vamos descobrir aquilo que Pedro Santarém tem para nos contar, porque ele escreve um livro a propósito desta família, a família Xingunge, uma história muito polêmica no que toca à família Unita em geral. E soubemos o que aconteceu com esta família. Então, estou aqui no estúdio com o meu convidado, o professor Pedro, mas pronto, eu vou tratar de Pedro para sentir-se muito mais à vontade. Não sei se prefere Pedro ou prefere que ele chame de professor. Pedro, tá bom. Pedro, tá bom, ok. Pedro, muito boa noite e seja novamente bem-vindo pela segunda vez aqui no Benhaja. Boa noite, Álvaro. Obrigado pelo convite. Boa noite aos telespectadores que estão a nós nesta hora. Ok. Bem-aja. E bem-aja, é isso, sempre. Bem-aja, isto é que todos nós queremos, que o bem esteja sempre entre nós. Olha, Pedro, por favor, não sei se o teu escutador está bem coligado, porque o teu áudio está muito baixo. Não sei se está bem conectado. Talvez não esteja bem conectado. Deixa eu ver se está melhor. Se está Ok, melhor. agora melhorou, melhorou. Tá perfeito. Está mesmo profissional agora. Portanto, caros amigos, estou com o Pedro. Vamos entrar na nossa abordagem de hoje. Antes de mais, queremos mandar a nossa sigla e voltamos aqui então para desfrutarmos destas informações, desta narrativa que nos traz Pedro. Pois não, Pedro, estamos cá de volta e, mais uma vez, é um grande prazer tê-lo aqui e aquilo que vamos conversar aqui, de facto, interessa à opinião pública, tanto faz à comunidade académica, à comunidade estudantil e aqueles que amam acompanhar o desenvolver da política do nosso país. Pedro, eu gostaria, portanto, de saber sobre esta família, o porquê que te interessaste
em escrever, em fazer busca de dados e compilar um livro, escrever um livro sobre a importância desta família. Qual é, de facto, a importância? Primeiro, o motivo que tu escreves isso, e a seguir eu queria saber qual é a importância da família Xingunge, portanto, no mosaico da política angolana. Boa noite, Álvaro, mais uma vez. Boa noite, espectador, que estão conosco a esta hora. Na verdade, eu tenho uma obra científica que é as transformações políticas da comunidade em Angola, do Partido Único ao Multipartidismo. Mas também procuramos fazer uma introdução da Angola no período do monopartidismo e um pouco mais para trás. E o que nos levou a investigar um pouco sobre a família Xingunge foi o fato de que a morte de Tito Xingunge terá despertado um grande interesse na parte dos ocidentais americanos e foi com certeza um elemento fundamental do fim do apoio durante algum período dos Estados Unidos da América em relação à UNITA. Em 1991, quando se confirma a morte de Tito Xingunge Wilson dos Santos, os ocidentais, em particular norte-americanos, cortaram um significativo apoio que davam à UNITA, porque a forma como Tito Xingunge Wilson dos Santos, mas os seus familiares foram mortos, não foi da melhor forma, nem tampouco foi conforme Jonas Savimbi afirmava nas suas entrevistas. A princípio, alegava desconhecer a morte dos mesmos, mas, mais tarde, com a deserção de Zau Puna e Tony da Costa Fernandes, a verdade que veio à tona é que estes terão sido mortos mesmo à mano de Jonas Savimbi. Então, daí termos investigado, nos deslocamos até a província do Bié, entrevistamos algumas pessoas, dentre eles o Dinho Xingunge, que ainda está vivo, um dos netos do senhor Eduardo Jonathan Xingunge, e claramente que a família Xingunge é uma família extremamente importante para o surgimento, para a expansão e mesmo para a sobrevivência da UNITA no centro e leste do país. Pedro, falas da, portanto, da discórdia, ou melhor, da indignação dos ocidentais para com o desaparecimento físico de Tito Xingunge Wilson dos Santos, voltando um pouco mais na história ou na época, voltando um pouco com o tempo, lembro-me que houve um período em que houve alguns, os primeiros dissidentes da UNITA, muito antes de, não, já a dissidência de Tony da Costa, Zau Puna, também, na altura, estava com Tony da Costa e Zau Puna, penso eu, o ex-ministro das Relações Exteriores, o Chicote, Jorge Chicote, Jorge e mais Chicote. Alguns jovens. Podes confirmar isso? Certo. Na verdade, vamos agora fazer a incursão na história. Poxa. Na verdade, a morte de Tito Xingunge terá sido por motivos passionais. A investigação que fizemos, a conclusão que temos é que terá sido por motivos passionais, mas que terá abalado profundamente a estrutura da UNITA e jovens como jovens na altura, né? Integrantes do braço juvenil da UNITA, a Jura, Jorge Rebelo Chicote, o próprio o Tony da Costa Fernandes, o próprio Miguel Zau Puna, entre outros, mostraram-se indignados pela forma como terá sido tratado o Tito Xingunge, e o receio maior era que a provável saga da morte deste poderá atingir outras estruturas e outras pessoas. Por quê? Porque o Tito Xingunge foi o representante da UNITA, junto do maior parceiro na UNITA no período do conflito militar nos Estados Unidos da América, foi o responsável pelas relações exteriores da UNITA e era um quadro extremamente inteligente a quem os americanos viam como uma alternativa para a liderança da UNITA. Aliás, os vários relatos que se recebiam era que, na Jamba, a perspectiva de liderança de Savimbi era muito militarizada e as mortes, as queimas, as fogueiras, as torturas eram quase que prato de cada dia. Daí ter surgido, então, a ideia de Tito Xingunge em aconselhar Savimbi a sentar-se à mesa com o governo do MPLA para encontrar-se a paz e Savimbi sair da Xamba e instalar-se no Uambo ou em Luanda. E o que ficou patente é que essa perspectiva de Tito em tirar Savimbi da Xamba para vir para Luanda ou ir para Uambo foi muito no fato de que, nesses dois polos, as atividades da UNITA seriam melhor escrutinadas, teriam maior cobertura da imprensa, ou seja,
A Jamba era um centro extremamente fechado, era um centro extremamente silencioso para os olhos ocidentais e de outra imprensa não ocidental. Então, a ideia era tirar Savimbi da Jamba, levá-lo para o Uamba, para Luanda, por via da negociação, e então aí Savimbi teria cortado a sua postura, ou parado com a sua postura de permanentemente aplicar métodos militares e métodos de tortura e de queima de bruxas para contra a população civil, e assim teria uma UNITA um pouco mais democratizada, porque no período que a UNITA esteve na Jamba, desde a sua criação até instalar-se na Jamba, claramente que o líder da UNITA aplicava métodos menos ortodoxos para a condução dessa organização político-militar. Sim, eu vou entrar um pouco nesses aspectos atroces, não é? Que muitas das vezes é desenhado o Savimbi, queima as bruxas, métodos. Portanto, não achas, Pedro, que naquela altura UNITA era um grupo, digamos, não digamos paramilitar, era um grupo guerrilheiro, era um grupo militarizado, e estavam em pleno conflito. E quando estás em pleno conflito, um grupo militarizado, a democracia normalmente ali não funciona. Por que é que devemos continuar? Ou vocês que trazem as narrativas, existe este conflito de tratar Savimbi como, não é, aquele que utilizou sempre métodos muito atroces, do lado das FAPLA também, da UNPLA, FAPLA, também existiam métodos atroces, mas nunca se descreve assim a liderança do MPLA. Por que que a UNITA, o Savimbi, se faz muito esta menção? Pedro, no teu entendimento. É o seguinte, é porque a UNITA, a sua liderança, tem muita dificuldade em aceitar a sua história. Sabe que o reconhecimento sobre a perseguição à família Xingunge é um ato que a família até agora aguarda um reconhecimento público por parte da liderança da UNITA. Ao contrário do que aconteceu com o presidente do MPLA e da República da Angola, João Lourenço, ter reconhecido publicamente, pedido perdão às vítimas do 27 de maio, sobretudo, que é uma das páginas negras da história do MPLA, a UNITA tem dificuldade em aceitar esse passivo, em aceitar essa situação. A Bela Malaquias, na sua obra, narra esse fato, vários outros sobreviventes da queima das bruxas narram esse fato. Se calhar o que falta da liderança da UNITA é vir publicamente reconhecer que sim, isto ocorreu, que foi uma página menos boa da história daquele partido UNITA, e por conta disto precisavam pedir perdão, reconhecer publicamente e fazer uma reunificação interna entre a UNITA e a família Xingunge. Deixa-lhe fazer um recuo para dizer o seguinte. Na década de 60, antes mesmo do surgimento da UNITA, o senhor Eduardo Jonathan Xingunge, que é o patriarca da família Xingunge, era das pessoas mais respeitadas no centro e sul do país, porque era um pastor e terá passado como diretor das escolas evangélicas do Donde, Chissamba. Ou seja, naquele período colonial, os centros religiosos como Donde, Chissamba, eram centros de alto reconhecimento, porque formavam professores, formavam enfermeiros, formavam carpinteiros, ou seja, formavam os profissionais para a vida. E este senhor foi professor e foi pastor. E, por conta da sua reputação que gozava naquela região, foi daqueles líderes que muito era seguido, que muito era ouvido e que tinha grandes simpatias. E o mais velho do Jonathan Xingunge, que é uma relação de grande proximidade com o pai de Savimbi, que é o senhor Lodi Savimbi, e o líder da UNITA tratava o senhor Eduardo Jonathan Xingunge de tio, chamava-o de tio Eduardo, tio Xingunge. E a relação foi boa. Tanto é que, quando este mais velho é preso em Tarrafal, no início da década de 60, Savimbi aproxima-se dos seus filhos, nomeadamente o Samuel Piedoso Xingunge, que também é conhecido depois como Capes Kafundanga, que foi o primeiro chefe de Estado-Maior-General das FALA, das pessoas que estruturou e ajudou a criar as FALA, braço militar da UNITA, e também do seu irmão, o David Jonathan Xingunge, que é o Samuel Mwila, que é o fundador, o patrono da Jura, que é o braço juvenil da UNITA. Só para termos ideia... A Fundação das FALAs, portanto, vais continuar a tua narrativa, era só esta vírgula, a Fundação das FALAs, sim, onde participa também o general Chiwala. É isso?
Não, o general Chuale e o Miguel Zalpuna e o mais velho Toninho da Costa Fernandes, mas o Ernesto Mulato, está ligado à fundação da UNITA. A 13 de março de 1966. Depois de fundar a UNITA, começa o processo de fundação dos braços sociais e militares da UNITA, nomeadamente a ASFALA e a JURA, que é o braço juvenil da UNITA. A ASFALA, a sua criação deve-se também a Samuel Piedoso Xingunji, que é Capesca Fundanga, que foi o seu primeiro chefe do Estado-Maior General. E a fundação, que é um dos filhos do senhor Eduardo Jonathan Xingunji. E a fundação da JURA, que é o braço juvenil da UNITA, que é consagrado como dia 18 de julho, é tido como seu padroeiro ou seu patrono, o David Jonathan Xingunji, que é Samuimbila, que foi então um dos seus fundadores. Só para termos ideia aqui, na criação da UNITA em 1966, tiveram logo na sua fundação, entre os 10 fundadores, tiveram dois filhos do senhor Eduardo Jonathan Xingunji, que é o Samuel Piedoso Xingunji e o David e Jonathan Xingunji, filhos do senhor Eduardo Jonathan Xingunji. Só para termos ideia da importância que essa família tem dentro da UNITA. Se quisermos fazer uma comparação, diríamos que a família Xingunji é para a UNITA, tal como é a família Mário Pinto de Andrade, a família Mendes de Carvalho e todas as outras famílias importantes para a vida do MPLA. Agora, o Mário Pinto de Andrade, comparativamente, porque estes são dados importantes, porque na introdução... falava deste método comparativo, não é? Porque não devemos pegar só a verdade de um lado. Mário Pinto de Andrade foram praticamente os idealistas do MPLA. Há quem até diz que o próprio MPLA, o nome MPLA, é, portanto, é o acrónimo do nome do verdadeiro idealista do MPLA. Mas a família Xingunji será também a mesma, digamos assim, a mesma reflexão, ou melhor, reflete a mesma coisa, eles também foram idealistas, ou a ideia de criar a UNITA é inicialmente pura e originalmente de Savimbi? Que influência tem aí realmente a família Xingunji no idear e na fundação da UNITA? Pronto, a história que temos e a investigação que fizemos nos diz que o projeto UNITA é um projeto de Jonas Savimbi. Jonas Savimbi, num trajeto que faz da Suíça para a Itália, terá acesso a um jornal italiano, La Unita, e que com este, juntamente com Miguel Zalpuna, na altura... O jornal L'Unità, Unità. Estou a ver qual Unità. É esse jornal. Ok. Exatamente, é um Unità. Jornal da esquerda. Exatamente, da esquerda. Porque a Unita é um partido de centro-esquerda. Foi fundado com a ideologia de esquerda. Porque a Unita é um partido maoísta, e o MPLA é um partido socialista, a perspectiva é comunista na altura, agora socialista. E Savimbi olha para esse jornal La Unità e vê ele, não é? Pronto, deu lá a ideia de criar um movimento, uma terceira via, porque Savimbi já tinha rompido as relações com Olden Roberto, que foi o seu ministro das relações exteriores do GRAE. Savimbi militou um tempo na FNLA, na altura o PNA, depois o UPA. Então, o projeto UNITA é um projeto pensado por Savimbi. Mas a família Xingunji tem um papel preponderante na sua expansão, na sua inserção dentro do território angolano. Ou seja, quando Savimbi chega em Angola e decide fundar a UNITA em 1966, 13 de março, com o projeto, lançar o projeto Mangai, terá juntado algumas pessoas que, na sua perspectiva, eram importantes para a expansão, para a inserção e para a aceitação do projeto UNITA. É daí que junta-se a estes mais velhos, como Eduardo, como Ernesto Mulato, Miguel Zalpuna, Toninho da Costa Fernandes, Samuel Chuale e os dois irmãos Xingunji, falo de Samuel Piedoso Xingunji, de David e Jonathan Xingunji, para fundar a UNITA e expandir, inserir a UNITA como uma terceira via, porque era difícil para Savimbi trazer a UNITA como uma terceira via, porque já havia um MPLA aguerrido também no leste, o MPLA nessa altura estava no Maquis, no leste do Mochico, e havia uma FNLA que gozava de grandes apoios financeiros norte-americanos instalado no norte do país, e o surgimento da UNITA seria teria uma grande dificuldade da sua aceitação, inserção e expansão a nível do território nacional. Daí ter contado com essas pessoas que eram influentes, por exemplo, Toninho da Costa Fernandes, Miguel Zalpuna, eram de famílias de renome a nível de Cabinda, do norte da Angola, e eram pessoas importantes para levar a ideia da UNITA para o norte.
Os irmãos Jonathan Xingunge eram de família influente no centro e sul do país, até a leste do país, no Moxico, Bié, Uambo. E, então, a ideia de Savimbi era trazer para o seu movimento pessoas que lhe ajudassem a inserir e a expandir o projeto UNITA a nível do país. A nível do país. Tornando um pouco atrás no que já falamos, tu dizes que a morte de Tito Xingunge, digamos, é de fundo passional. Podes trazer alguns pormenores? Olha, a informação que temos é que o Tito Xingunge era noivo na altura da Ana Isabel. A Ana Isabel foi a primeira dama da UNITA, esposa de Jonas Savimbi, e Tito Xingunge, na altura da idade jovem, foi noivo de Ana Isabel. E quando Tito Xingunge sai da Jamba para formar-se no exterior do país, a mando do líder da UNITA, Savimbi aposta-se da sua esposa, que é a Ana Isabel. E a relação entre Savimbi e Ana Isabel foi uma relação de subordinação, por ser o líder militar, por ser Savimbi quem era, e colocava quase que em perigo a vida da senhora caso rejeitasse. Quando Tito Xingunge volta para... E esse relato que lhe estou a dizer é colhido a partir do mais velhos, não é? Que participaram, estiveram em reuniões em que o líder da UNITA fez acusação direta. Falo nomeadamente de Chaka Jamba. Na altura, quando estava vivo, o mais velho Chaka Jamba, também lhe entrevistamos, temos a entrevista do nosso livro. E o Mavilo Chaka Jamba afirma que sim, que na reunião que o líder da UNITA fez por volta das 2, 3 horas da madrugada, a acusação inicial era passional. Mas como Savimbi era um bom manobrador, era um bom estratega do ponto de vista de arranjos dessas coisas, conseguiu então transformar a questão passional para uma questão de traição. E o azar do Tito foi que o Tito terá mantido contato na década de 89, 88 e 90 com o mais velho Adriano, com o mais velho Mendes de Carvalho, na altura embaixador da República Popular da Angola, na Alemanha do Leste. Uhum. O Tito Xingunge e o mais velho, Mendes de Carvalho já tinham relações, porque o mais velho Mendes de Carvalho esteve preso em Tarrafalo juntamente com o pai Eduardo Xingunge. Quando o Tito Xingunge aproxima-se do mais velho Mendes de Carvalho e diz que estava em nome da UNITA para levar um recado de aproximação para negociações com o governo do MPLA, Savimbi acusa Tito de ter desvirtuado o sentido da orientação. Sim, entanto, o Tito foi mandatado pelo Savimbi para cumprir esta missão. Na entrevista que nós fizemos ao Mavelo Chaka Jamba e ao Mavelo Zalpuna, a afirmação é que sim, que Savimbi terá orientado o Tito enquanto representante da UNITA na Europa e depois nos Estados Unidos da América, tinha sido mandatado, e na altura também responsável pela diplomacia da UNITA, terá sido mandatado por líder da UNITA para, junto das autoridades angolanas, fazer esse contato. A acusação de Savimbi era no sentido de que Tito terá desvirtuado o sentido da orientação e terá apresentado clemência, uma espécie de rendição da UNITA. E que também o Tito terá forjado relações muito próximas com a Casa Branca, com a CIA e com o Pentágono, e com a Europa, na altura, a comunidade europeia, no sentido de apresentar-se como alternativa da liderança da UNITA a parte de Savimbi. Outra nota importante é que, final da década de 80, Savimbi terá mandado para Paris, França, a senhora Ana Isabel Savimbi e mais algumas senhoras para fazerem uma formação de secretariado. E estes se terão alojado em casa do Paulo Lucamba Gatto. Na altura estava o Paulo Lucamba Gatto e estava o mais velho, Chaka Jamba. E parece que neste encontro entre Tito e Ana Savimbi, na Europa, já terão tido uma relação de aproximação. E a informação terá chegado a Savimbi de que Tito e Ana Savimbi mantinham encontros em Paris. Daí Savimbi ter mandado chamar Tito. Mas o Tito, neste caso, era residente onde, nesta altura, que Ana Savimbi vai para fazer o curso? O Tito Xingunge nos Estados Unidos ou estava na Europa? Nessa altura, o Tito era o representante diplomático da UNITA e andou a fazer um périplo diplomático pela Europa e pelos Estados Unidos da América para apresentar a ideia da UNITA, não é? Portanto, ele não tinha uma residência fixa.
Não, a UNITA tinha representantes diplomáticos no Vaticano, tinha representante diplomático na Bélgica, na Comunidade Europeia, tinha representante diplomático em Portugal, que na altura foi o atual líder da UNITA, o Adalberto Costa Júnior. Ou seja, Tito, enquanto responsável da diplomacia, andou a movimentar-se pela Europa. Ele era o itinerante. Itinerante, era o embaixador itinerante que visava sempre levar a ideia da UNITA para a Europa, para a América, para outros parceiros que se apresentavam importantes para a sobrevivência da UNITA. Como sabe, a UNITA durante muito tempo vivia de apoios chorudos, apoios financeiros da Europa e da América. Então, o Tito era o responsável em angariar esse apoio financeiro, apoio logístico, apoio diplomático e também apoio político. É nessa mobilidade que Tito terá cruzado, então, com Ana Savimbi em Paris, em casa de Paulo Lucamba Gatto, Paulo Armindo Lucamba Gatto, na altura. E essa relação entre Tito e Ana Savimbi terá, então, reatado, né? Porque eram noivos na altura da juventude, afastaram-se por conta da noiva ter sido recebida pela liderança da UNITA, mas mais tarde, quando se encontram, então, reatam. Essa informação chega até Savimbi, e Savimbi, então, logo termina o curso de secretariado que estava a fazer Ana Savimbi volta para Jamba, e também Savimbi notifica Tito para voltar na Jamba para tratar de alguns dossiês ligados à América e ligados à Europa. E depois disto, o Savimbi, a informação que temos é que Savimbi chama Tito para a sua residência para uma conversa sobre alguns dossiês, e enquanto isso, manda colocar um gravador, um rádio gravador na altura, na cabeceira de Tito. E o Tito, depois do encontro que teve com o líder da UNITA, volta para a sua cubata, para a sua residência já na Jamba, e o Savimbi diz a Ana, Ana, é melhor ires para a cubata de Tito, porque o Tito veio da Europa e parece que está doente, convém levar um bolo e um chá. Ana Savimbi prepara um bolo e um chá, leva para Tito na sua cubata, e então Tito e Ana Savimbi terão se envolvido nesse momento. Savimbi volta a chamar Tito para ir para a residência de Savimbi, para dizer que tinha mais um assunto a tratar, e nessa altura Savimbi manda recolher o gravador que estava por baixo da cabeceira de Tito, e ouve então toda a situação que se desenrola aí dentro. A primeira pessoa que chegou nesse encontro às 3 horas foi o mais velho Jaca Jamba, segundo ele, e quando chega, Savimbi liga esse rádio, esse gravador, liga uma coluna e mete tudo em alto som. E todo mundo começou a ouvir as conversas entre Tito e Ana Savimbi. E pronto, depois, todos os outros fatos subsequentes, que foi acusado de traição, e eram já manobras, né? Porque, na verdade, a informação é que a questão terá sido mesmo passional. Portanto, se estamos a compreender, Savimbi faz toda esta maquinaria, não é? Criou toda esta armadilha mesmo para encurralar Tito Xingunge. Mas, neste caso, a sanção que se dá a Tito Xingunge é a mesma que também é reservada a Ana Savimbi? Não. A informação que temos é que Tito Xingunge é a partir desse momento. Na altura, o ministro do Interior da UNITA era o mais velho, Miguel Zalpuna. Nessa altura, o Tito é colocado preso. Ainda não é aplicado nenhuma pena grave. O Tito é colocado preso. E é enviado para a América como seu representante da UNITA, chefe da diplomacia, um outro quadro da UNITA, no caso, foge meu nome, mas é o Jardo Moekalia, enviado para a América como representante da América, o Jardo Moekalia. Quando os americanos recebem Jardo Moekalia como o novo representante da UNITA, sem qualquer explicação da substituição de Tito, começa a surgir suspeitas. É assim que os americanos mandam para Jamba um senador, e o subsecretário de Estado norte-americano para os assuntos africanos, na altura, Irma Cohen, é mandado para Jamba e mantém o Tito, mantém o encontro com o líder da UNITA, Savimbi, e diz a Savimbi que a América não perdoaria a morte de Tito, que deixou bastante claro que, independentemente do que tenha cometido Tito, os americanos viam em Tito um grande quadro e que era importante o Savimbi manter o senador Tito vivo. Se nos fazes entender aqui, o senador vai até
a Jamba e não se encontra com Tito. O Tito não aparece. Não, encontra-se com Tito e o Tito é colocado uma farda, é colocado uma pistola à cintura, mas a pistola descarregada e um rádio de comunicação sem bateria. E um segurança para acompanhar a conversa de Tito e o senador. Nessa altura, o Tito já tinha a sua esposa. A esposa de Tito era sobrinha de Savimbi. Nessa altura, o Tito já tinha a esposa detida também e os filhos. E o Savimbi terá avisado a Tito que, caso revelasse a verdade ao senador norte-americano e depois ao subsecretário de Estado norte-americano, Herman Cohen, então o Tito teria a pena capital aplicada. Tito não diz nada, mantém uma relação cordial e diz que apenas foi substituído na diplomacia porque havia uma rotatividade de quadros. Mas claramente para os americanos a explicação não convencia e começou a levantar suspeitas. Os americanos utilizam, os sul-africanos, o Pik Botha, na altura, ministro das Relações Exteriores da África do Sul, e este também desloca-se a Jamba e faz o mesmo aviso a Savimbi de que era importante preservar as vidas de Tito e da sua família, sob pena de a UNITA perder todo o apoio que tinha. Savimbi dá garantias a estes de que manteria Tito vivo, de que manter Tito vivo era também seu interesse e que o Tito estava apenas a descansar, porque vinha de uma função de diplomata que era muito corrida, que precisava então ganhar novo fôlego. A partir deste momento, Savimbi começa a ter certeza da importância de Tito para os americanos, para os seus parceiros. Sabia então ali aumenta a preocupação de Savimbi. Aí aumenta a preocupação do líder da UNITA em perceber que, sim, Tito estava a fazer algumas alianças a nível da Europa e que Tito apresentava-se como uma terceira via, como uma segunda via para a liderança da UNITA. Há dois quadros na UNITA que o Savimbi sempre teve medo. Dois quadros na UNITA que o Savimbi sempre teve medo. Um deles é Tito, o outro é o Abel Chivukuvuku. O relato que nós escolhemos, Savimbi sempre viu em estes dois quadros como putativos candidatos à sua liderança, como pessoas que tinham capacidade de liderar a UNITA. E por isso é que eram sempre quadros que Savimbi mantinha por perto. Mantinha por perto porque eram extremamente elogiados pelos ocidentais, pelos americanos, eram extremamente inteligentes no ponto de vista da sua atuação política e tinham ideias bastante críticas. Eram um dos poucos quadros que faziam críticas diretas à liderança da UNITA, sobretudo ao método menos ortodoxo que o líder da UNITA aplicava à população civil a nível da Jamba. Mas agora, Savimbi, ele tinha muito receio de Abel Chivukuvuku. Abel Chivukuvuku e Tito Xinguja, eles são coitanos Tito Xinguja era ligeiramente mais velho de Abel Chivukuvuku? Olha, são contemporâneos. O Tito Xinguja nasce em 1955 e, salvo erro, o Abel também da mesma data, ou um pouco mais ou um pouco menos. Mas a diferença entre o Tito Xinguja e Abel Chivukuvuku é que o Tito Xinguja atingiu funções de alto relevo na UNITA muito mais cedo. Só para termos ideia, no Congresso da UNITA de 1986 ou 89, salvo erro, Savimbi terá apresentado o Tito como um portativo vice-presidente da UNITA. Então, o Tito, aos 20 e poucos anos de idade, já era um quadro de grande relevância, porque o Tito era um quadro de uma boa aparência física e era um quadro extremamente inteligente. E era uma pessoa dotada às línguas. O Tito falava algumas línguas com alguma facilidade. Isso permitia também ele movimentar-se um pouco pela Europa. Tito falava inglês fluentemente, falava francês fluentemente, falava o latim com alguma segurança, falava alemão com alguma segurança. E então era para Savimbi um quadro de grande relevo, né? De grande importância para levar a Europa, a América, as ideias da UNITA. Ok, ok. Caros amigos, estamos aqui a entrevistar Pedro Santareno dos Santos sobre a família Xinguja. Estamos aqui a falar em particular sobre a morte de Tito Xinguja, alguns detalhes que há bastante tempo muitos andam à busca e outros já tinham estes dados, e nós aqui no Bem-Haja, porque é a nossa finalidade emancipar as mentes, e nós somos transversais, somos imparciais, e damos microfone àqueles temas de grande relevância, porque nós queremos ver os nossos irmãos angolanos livres de certas, como se diz em português, em italiano se diz incubo seria
pesadelos, não é? Livrarmos angolanos de certos pesadelos, trazermos a informação. Quando somos informados, temos o quadro da situação e a coisa não é fusca, a coisa é clara e assim podemos tomar boas decisões. Aqui estamos a ver a versão de alguém que conta esta história, não como alguns atuais militantes afetos à UNITA ou pessoas simpatizantes com, digamos, queda do lado da UNITA, contam a história, porque até muitos preferem mesmo estar no silêncio. Mas nós, os angolanos, de facto, temos o direito de termos estas informações. E nós, sendo o povo, estamos abertos para ouvir a verdade, ou melhor, a narração de um do outro lado. E se houver uma terceira narração, também nós temos o direito de ouvir e depois cada um irá tirar a sua ilação. Portanto, estamos no Benhaja e quero pedir desde já, tu que estás aqui pela primeira vez, inscreva-te no nosso canal e vocês que estão a acompanhar, este conteúdo é importante que muitos angolanos tenham. Coloquem os vossos likes. Se vocês agora mesmo colocarem os likes, são 97 pessoas que estou aqui a ver, já estávamos em 100. Se vocês, cada um de vocês, colocar o like, mais pessoas vão vir assistir. Podemos chegar mesmo ao número de 200, 300, porque não 500 pessoas, porque esta matéria é muito importante para todos nós, os angolanos. Estamos no Benhaja e aqui se trata de democracia. A democracia é algo que faz com que as pessoas tenham a liberdade de expressar. É poder exprimir, dizer o que sente, falar à vontade, sem medo de ser preso, sem medo de ser perseguido. Democracia é só estarem livres para falarem aquilo que lhes vem na alma e que sentem. Isso é que é democracia. A democracia é direito iguais para todos. A democracia é um país democrático. Pronto, democracia. Ei, conta, sempre estão muitas medidas de política aqui comigo. Epa, não entendo nada, praticamente. Sim, perguntava da igreja, vou estar tentando exprimir essas partes, não entendo. Democracia, livre de expressão. Liberdade do povo, né? Igualdade do gênero, de tudo, né? É bom, é tranquilidade. Pedro, tenho aqui esta imagem que, portanto, se pode encontrar também nas redes sociais e tratam desta imagem como família Xingunge. Consegues reconhecer algumas das pessoas que aqui estão? Será que muitos destes membros da família foram todas elas, portanto, a enterrar? Ou aqui encontramos alguém que se pode... Que ainda existe, que está entre nós. Pois, Álvaro, embora que é uma imagem já antiga, mas conseguimos aqui ver que temos o mais velho Eduardo, Jonathan Xingunge, com a sua primeira esposa, a senhora Isabel Sapassa. O mais velho Eduardo, Jonathan Xingunge, teve duas esposas, a senhora Isabel Sapassa e a senhora Violeta Jamba. Com a senhora Isabel Sapassa, que é a primeira esposa, o Mavelo Xingunge, fez três filhos, nomeadamente o piedoso Jonathan Xingunge, que é o Capes Cafundanga, a Vitória Nainda, Jonathan Xingunge, e a Francisca Isabel, Jonathan Xingunge, que é também conhecida como Chica. Já na segunda esposa, a senhora Violeta Jamba, o Mavelo Xingunge teve sete filhos. E parece que são esses sete filhos que estão aqui nesta imagem, que é primeiro Davi, Jonathan Xingunge, que é o Samuel Samumbila, depois o Estevão Jonathan Xingunge, o Paulo Barro Jonathan Xingunge, a Helena Jamba Jonathan Xingunge, que é gêmea com, Tito, com Pedro Ngueve Jonathan Xingunge, que é o Tito era gêmeo com a Helena, e depois vemos aqui o Eduardo Júnior Jonathan Xingunge, que é o chamado velho Eduardo, e Alice Chipondia Jonathan Xingunge, que é conhecida como Lulu. Então, creio que esta é a segunda esposa. Vemos aqui o meu velho Eduardo Jonathan Xingunge, mas a sua esposa, a senhora Violeta Jamba, e os seus sete filhos. Portanto, estes são os sete Exatamente. Filhos da segunda esposa, a Violeta. A segunda esposa, a senhora então, Violeta Jamba. Violeta Jamba. Certo? Violeta Jamba. Temos aqui que uma foto, que é a mãe do Tito Xingunge.
Mas aqui nesta foto, desculpa-me só, esta parte falhou-me. O Tito Xingunge encontra-se nesta foto, não? Eu vejo que o Tito Xingunge é este que está ligeiramente à minha direita, no caso do ecrã, com uma irmã que está com os braços cruzados, né, para frente. Pô, já que está com uma camisa ligeiramente azul. Sim. E okay. Um calção. Parece, não consigo assim, não é? Porque é uma imagem já enquanto criança. Mas apresenta traços de Tito Xingunge. Apresenta traços, porque pela idade dos dois, que estão mais no lado direito da fotografia, aparecem os gêmeos, que é a Helena e o Tito, que eram gêmeas, né? Então vê-se logo aí, pois, que há quase que uma... Depois, no fim, vemos o Eduardo, que é esse mais pequeno, vemos a Alice, que é a Lulu, e me parece que a outra, a mais pequena, parece ser Tito, a Helena, a Alice é a caçula mais pequena, vejo o Eduardo, que é um pouco mais alto, e vejo o David, que é o primeiro filho da relação com a senhora Violeta Jamba. Violeta Jamba. Desculpa-me lhe perguntar mais uma vez, todos sim, eles são desaparecidos fisicamente ou algum deles ainda está vivo? Pois, há uma história interessante. Alguns deles morreram antes da independência, não é? Uhum. Alguns morreram antes da independência, em combate. Por exemplo, tenho aqui, vou deixar-me só ver aqui na minha cábula, no meu livro. Okay. Tem o caso, por exemplo, do Estevão Calais, Jonathan Xingunge, que foi nomeado em 1975 como governador de Benguela, na altura da promoção da independência, porque é preciso dizer aos angolanos que em Angola houve 3 proclamações de independência, né? Uma independência proclamada em Luanda pelo presidente Dr. António Agostinho Neto, que deu lugar à República Popular de Angola. Uma independência proclamada por Savimbi, no Uambo, que deu lugar à República Democrática de Angola. E uma independência proclamada no Ambriz, pelo líder da FNLA, que deu lugar à República Popular Democrática de Angola. E cada um desses líderes procurava ter o reconhecimento internacional da independência proclamada por si. Uhum. Mas, em 1975, 11 de novembro, só uma independência... Não, essa história precisa um dia ser trazida aqui para discutirmos um pouco. Ok. A investigação que nós fizemos é que só a independência do MPLA teve reconhecimento internacional. O primeiro país a reconhecer a independência da Angola, proclamada pelo MPLA, pelo Agostinho Neto, primeiro país ocidental, precisamos recuperar isso aqui, foi o Brasil. O Brasil não foi o primeiro país, mas sim o primeiro país ocidental. Okay. Porque Cuba, Moçambique, União Soviética terão já reconhecido a independência da Angola, mesmo quando se proclamou já às 0 horas. Mas o Brasil... Às 0 horas. Às 0 horas. O Brasil foi o primeiro país ocidental a fazer esse reconhecimento. Daí ter sido muito importante, né? Sempre dizer-se que foi o Brasil o primeiro. Mas o Brasil foi o primeiro país ocidental a reconhecer a independência da Angola, proclamada pelo MPLA, e a Itália, o primeiro país na Europa a reconhecer a independência, também um país ocidental, a reconhecer a independência da Angola, proclamada pelo MPLA, e a Nigéria, o primeiro país em África, apoiado pelos norte-americanos, a reconhecer também a independência da Angola, em 1975. Por isso é importante fazer isso. Em relação aos Xingunge, né, aos filhos, os 10... morreram em situações trágicas e diferentes. Uhum. Alguns morreram em combate, como foi o caso do Estevão Calais Jonathan Xingunge, que morreu em combate. Mas também tem a questão do Paulo Barros Jonathan Xingunge, que morreu de acidente em 1978, num percurso entre Huila e Namibe. Tem o caso do Capesca Fundanga, que é o Samuel Piedoso Xingunge, morreu envenenado. Diz-se que foi sabendo que mandou envenenar, mas pronto, depois nunca se chegou a provar. David Jonathan Xingunge morreu em 1977-78 de malária. Não, 1973, desculpa, morreu de malária. E uns foram morrendo assim, né? Uns atrás do outro. O mais velho, Eduardo Barros Jonathan Xingunge, que morreu apaulada. Esse que vemos na fotografia, morreu apaulada na Jamba, a mando de Jonas Savimbi, ele e a sua esposa, porque na altura Savimbi acusou o mais velho
Jonathan Xingunge, Eduardo Jonathan Xingunge e a sua esposa, de serem feiticeiros, né? E que sobrevoavam o tempo da sua casa. E, sim, nessa altura, terão sido mortos a paulada. O mais velho Eduardo Xingunge, o Eduardo Jonathan Xingunge, Alice Chiponi e a Lulu, também terão morrido na mesma circunstância, juntamente com a senhora Violeta Jamba, que foram mortos a paulada a mando de Savini. E essa narração que trazemos aqui, encontramos também no livro da Belas Malaquias, As Heroínas da Jamba. Ok. Da qual a Civicop trouxe aquela, não digo encenação, aquela documentação que chocou muitos angolanos. Quero mais uma vez aqui trazer um esclarecimento a todos que estão a nos acompanhar. Nós estamos a falar disso com a liberdade de consciência. Nós aqui não somos TPA, nós não somos TV Raiar, nós não somos TV Zimbo, nós não somos Angop, nós somos o Benhas. Este é um canal para os angolanos, dos angolanos. Somos um grupo de angolanos, patriotas interessados para a emancipação dos angolanos. Estamos a trazer estes factos e damos a liberdade a quem quer que seja proximamente possa pedir o direito a, digamos assim, a contrarresposta, a desconstruir, talvez, esta narração que está a ser apresentada aqui, porque nós achamos que o angolano merece ser informado. Estas informações não devem ficar só com um ou com o outro. Elas têm que vir à luz do sol para que o debate, de facto, seja amadurecido, porque o Benhaja não é um partido político, o Benhaja não tem interesses como os grupos políticos, o nosso interesse é meramente civil, por isso nos sentimos na liberdade de abordarmos estes temas aqui. Pedro, eu quero trazer outras imagens para ver se conseguimos compreender mais algumas coisas. Estas três figuras aqui, quem é que estamos a ver? Estamos a ver o Tito Xingunge, que está com os óculos, não é? Pensamos nós. Estamos a ver, o Tito Xingunge de óculos, estamos a ver o Jardim Moecalha ao meio e, salvo erro, o que está à esquerda deve ser o Dinho Xingunge. Não consigo vislumbrar bem, mas parece ser o Dinho Xingunge, que é o neto do mais velho Eduardo Jonathan Xingunge. Que seria sobrinho do Tito Xingunge. Sobrinho é filho do irmão mais velho de Tito Xingunge. O Tito Xingunge é o quinto filho numa sequência de 7 irmãos. Álvaro, a par do que disseste muito bem, nós, enquanto acadêmicos, enquanto investigadores dessas matérias, a nossa posição também é trazer à tona, à luz, a história, não é? Que pode ser sempre repostada, né? Normal que algumas pessoas também desenvolvam outro tipo de investigação, e que estaríamos abertos para um debate, para uma conversa entre intelectuais, entre acadêmicos, para trazermos à luz aquilo que é a verdade. E quando disse da Civicop, é o que eu fazia referência no início, que a UNITA tem alguma dificuldade em lidar com a verdade, a sua verdade. Sabe que, por exemplo, deixa eu dar aqui uma nota, em relação ao 27 de maio, sabe que o governo angolano, liderado pelo MPLA, legalizou a Associação 27 de Maio, que é uma associação, não é, que volta meia, já desde o tempo do presidente Eduardo Santos, que volta meia trazia à tona questões ligadas ao 27 de maio, que é um dossiê também muito sensível para a história política do MPLA, mas o MPLA teve sempre hombridade e serenidade para lidar com essas matérias. É também preciso que a UNITA olhe para a sua história como uma parte importante do seu crescimento político, do seu percurso, mas que não se deve ofuscar. O lema da Civicop, perdoar e unir, coisa do gênero, adapta-se muito bem, mas é preciso percebermos que é necessário trazer a verdade. Eu fiz a entrevista ao Eduardo, ao Dinho Xingunge, e ele mostra-se bastante esperançoso de que um dia a UNITA consiga fazer publicamente um encontro com a sua história. Entrevistei-o, eu tenho um relato dele, quase 3 ou 4 páginas no meu livro, e ele diz mesmo que a família aguarda que um dia a UNITA consiga vir a público reconhecer que cometeu um erro, cometeu uma atrocidade com a família Xingunge. A família foi dizimada, aquilo foi praticamente uma perseguição completa da família Xingunge,
E claramente que hoje a UNITA teria quadros melhor preparados em relação Pedro, eu queria ter os da família Xingunge. Eu queria abordar também essa questão sobre a perseguição da família Xingunge por Jonas Savimbi, porque até agora nós tratamos ainda, portanto, o drama do desaparecimento físico de Tito Xingunge e dos seus antequeridos e irmãos e talvez mais alguma coisa. Mas quero primeiro concluir aqui as imagens. Depois vamos ler aqui a participação do público, porque aqui também tem já algumas perguntas que te trazem, não é? Eu queria te colocar estas perguntas e quero pedir mais uma vez a todos aqueles que estão a nos seguir, coloquem os vossos likes, partilhem esta live para que muitas outras pessoas venham seguir esta matéria. Como diz, por exemplo, aqui Lucia Santos, ele diz, a verdade dói, mas tem que ser dita. É isto, nós estamos a nos encarar com a nossa história, isto faz parte da nossa história. Pedro é um investigador, é um docente, e ele traz aqui dados dos quais ele foi à busca, entrevistando pessoas que estiveram disponíveis em trazer esta matéria. Voltamos nas imagens. Aqui... Esse é o título estamos... com... Sim. Uhum. Esse é o Tito com os seus gêmeos, também foram mortos. O Tito era brigadeiro na altura, né? Com essa patente já era brigadeiro das falas. Não é? Tito foi morto com a sua esposa, que é a sobrinha de Jonas Savimbi, e também com os seus filhos gêmeos. Quando falamos dos filhos gêmeos de Tito, estamos a fazer referência de que a Aida Enda, a esposa de Tito, chamava-se Aida Enda, e o Tito, quando foi morto, terá sido morto com mais 7 crianças, incluindo os gêmeos. 7 crianças, estamos a falar do filho da Lulu, que a Lulu foi esposa do Wilson dos Santos, e os filhos também de Tito, que eram netos de Jonas Savimbi, porque a Aida Enda era sobrinha de Jonas Savimbi, uma filha de uma prima próxima a Jonas Savimbi. Isso aconteceu, isso aconteceu na década, já no final da década de 90, para 91. Aqui é o Tito que estamos a ver. Está a falar, temos sim, ali... quem é aquele senhor? É o presidente americano, não é? Esse é o Ronald Reagan ou Richard Nixon? Não, antes do, Nixon, antes, né? Do Ronald Reagan. Antes do Ronald Reagan, na Casa Branca, acho que é o Nixon, não? É o Nixon. Não, o baixinho que era evangelista, era um servo de Deus, como é que chamava? Agora também esqueci. Sim, é aquele, é que faleceu há dias, não é? Não, ainda está vivo, ele ainda está, quem faleceu foi a esposa, né? Ele está num estado muito debilitado, não é? Está num estado muito debilitado. Pronto, a esposa é que faleceu. Aqui é o Tito Xingunge, esta fotografia nos diz... mais ou menos que isto é em Estados Unidos. Aqui ele está nos Estados Unidos. Sim. Ok. Pois, era só para corrigir aqui um dado. Sim. O Tito é morto em outubro a novembro de 1991, juntamente com a sua esposa, que é a Raquel Matos Romi, sobrinha de Savino, e os seus três filhos. Eram três filhos, dos quais uns eram gêmeos, mas... Fernando Wilson dos Santos e a sua esposa Helena Xingunge dos Santos, né? No caso, a esposa, a gêmea de Tito, mais os seus filhos, Coli, com 12 anos, Radico, com 8 anos, o paizinho, com 4 anos. E depois morreu, na altura, também o padre Cangombe, a senhora Vitória Chitapa, sua filha de 1 ano, Valdemar, é nessa altura que morre o Valdemar Pires Xindondo, o José Alberto Joaquim, que eu xindovava, morre também o Aníbal Piedoso Xindondo, a Viviana Savimbi, uma das esposas de Savimbi, o Afonso Cala, a Eunice Panava, primeira secretária da Lima, a Gina Cassange, a Candinha Vumbi, a Cristina Brito, César Puna, que era a esposa de Zau Puna, Alfeu Chiwa, Agostinho Cariano, Antônio Vaculucuta, Jorge Onelas Sangumba. Esses todos foram mortos entre outubro e novembro de 1991, a mando de Jonas Malheiro Savimbi, deitados à fogueira.
Okay. Alguns afogueiram, outros foram enterrados. É muito triste, mas vamos avançar, vamos avançar. Portanto, este é o ex-presidente, diz o Kaluawa Kangola, é o ex-presidente Jimmy Carter, não é? Aquele que está... Aquele é o Jimmy Carter. Fundo ali. Sim, é o Jimmy Carter. É o Jimmy Carter, sim. Sim, portanto... Era um evangelista, era um baixinho evangelista. Pois, evangelista baixinho. E aqui estamos a ver o Savimbi e o Tito Xingunge recebido pelo o Bush, mas o Bush Pai, não é? Pelo presidente Bush Pai. Bush Pai, sim. Aqui é quando o Savimbi foi recebido na Casa Branca, não é? A recepção do Savimbi na Casa Branca foi um esforço diplomático de Tito Xingunge. Foi uma vitória diplomática da UNITA. Sabe que o líder da UNITA, Savimbi, foi o primeiro líder de um grupo guerrilheiro a ser recebido com uma honra de chefe de Estado na Casa Branca. Savimbi foi recebido como chefe de Estado no jardim da Casa Branca, em que deu uma entrevista e teve uma guarda de honra. Foi um trabalho diplomático de Tito Xingunge. De Tito Xingunge. Portanto, jovem era bom diplomata. E aqui estamos a ver um era grupo diplomata. De jovens... Aqui vejo mais à direita Tito Xingunge, ao centro, não faço a ideia de quem seja, mas aqui esse jovem de camisola me parece ser o Salvo Erro, me parece ser o Yamba Yamba, parece. Não consigo lembrar bem, mas parece ser o Yamba Yamba, que também é um dos desertores da UNITA, juntamente com aquela juventude que saiu da UNITA em 1991, 92. Com Jorge Chicote, Jorge Rebelo Jorge Chicote. Sim. Terão fugido da Jamba, porque não concordavam com a forma como foi morto o líder da UNITA. Pois, esse é o Tito Xingunge. Era um jovem que tinha uma aparência física agradável para as meninas, não é? E também já há quem diga que um dos ciúmes de Savimbi a Tito Xingunge é que ele era muito elogiado pelas meninas. Era muito a sua estrutura física, né? A sua estrutura, a sua aparência era muito elogiada e apreciada pelas meninas, não é? Então, pronto. Então, parece que isso também terá atraído um pouco alguns inimigos, alguns rivais. Ok. E este outro jovem que está ali? Este ao lado não vê, não sei quem é, não faço a mínima ideia quem seja. Ok. Mas parece ser mesmo o Tito, né? Parece ser o Tito. Ele não era muito... O Tito tinha um estilo igual do Abel Chivokovou, que era muito de bigode, né? Não era muito amigo das barbas, era mais amigo dos bigodes. Sim. O Tito é esse que está de bigode com os óculos, o outro, então, não sabemos quem é. E aqui era o memorial que se fez, não é? O momento muito triste. Momento muito triste, que estamos a ver as flores. Sim. Quando o Tito é declarado morto, quando Tony da Costa Fernandes e Miguel Zalcuna desertam da UNITA e declaram o Tito como morto, várias delegações da Jura a nível da Europa terão realizado cerimônias iguais a essa. Aconteceu isto na Europa, aconteceu na América, e porque, sobretudo na América, haviam lá jovens bastante revolucionários. Estamos a falar do próprio Dinho Xingunge, que era um sobrinho de Tito Xingunge, que estava nos Estados Unidos da América, e estamos a falar de outros jovens que mostraram-se bastante indignados com a morte de Tito Xingunge. Então, também terão realizado momentos assim de velório, né? para homenagear. E até porque também o Departamento de Estado norte-americano fez uma cerimônia de reconhecimento, porque Tito Xingunge ficou muito tempo a privar com os americanos a nível da diplomacia, e quando se confirma a sua morte. Porque a pessoa que confirmou a morte de Tito, Wilson dos Santos, mais as suas esposas, Lulu e a Randy, mais os filhos, foi o mais velho, Miguel Zalcuna. Por quê? Porque em 1991, quando Savimbi vem para Luanda, em 1991, porque depois de assinar Bicesse, havia urgência de Savimbi vir para Luanda, né? Não tinha como Savimbi permanecer na Jamba. Quando Savimbi vem para Luanda, Savimbi diz ao mais velho Zalcuna: ô Zau, eu vou para Luanda, mas os americanos querem ver o Tito. E você vai ainda ver, junto com Camille Pena, o Camille Pena é o irmão de Benny Benny e do Sabulu Peto Pena, ainda está vivo, está aí vivo aqui em Luanda. Você vai com Camille Pena para ir ver o que fizeram com o Tito. E enquanto mais velho Zalcuna se preparava para ir ver onde estava Tito, Savim chama a dizer para o Tito: tomei conhecimento que a guarda matou, ou Puna,
tomei conhecimento que a guarda matou Tito. Mas como você é meu amigo, vai lá confirmar. Então, o mais velho Zalcuna dialoga assim, com Camim Pena, que era o chefe da guarda de Savimbi, até ao local em que estavam os corpos, e assusta quando encontra mais do que um corpo. Porque a ideia do Mevelo Puno era que podia encontrar apenas um único corpo de Tito, mas encontra crianças, alguns ainda estavam quentes, segundo ele, e alguns era uma morte ainda recente. Uhum. E o Mevelo usou o Puno na volta e diz, não sei bem, pá, o presidente, a guarda matou Tito e a família e os filhos, mas o Wilson dos Santos. O que é que eu tenho que fazer? Sabe, me dizer, pá, tens que assumir as mortes, porque eu preciso ir para Luanda, e eu, quando chegar em Luanda, vou dizer que você, enquanto ministro do interior, é que mandou matar o Tito e a sua família. Sim. Isso está no meu livro, mas eu usou uma relata isto, na entrevista que fiz. Sabe, me diz, olha, eu vou para Luanda, mas você vai assumir as mortes de Tito e da sua família. Mas o Puna vai para casa, vai para o seu para a sua residência, e começa a pensar como é que poderia fazer uma comunicação. Mais velho Puna volta a dia seguinte para Savimbi e diz, olá, presidente, tenho uma ideia. Vamos dizer para os americanos e o mundo todo que Tito procurou fugir da guarda, num sítio que lhe colocaram com a sua família, procurou fugir e atingir a Zâmbia ou a Namíbia. E a guarda, ao persegui-los, então matou-lhes. E o Savimbi aceita, disse, pá, talvez essa versão é boa. Então, faça uma comunicação com esses termos, a dizer que Tito tentou fugir, Tito e Wilson tentaram fugir, porque Tito era militar, era brigadeiro. Era para dizer que Tito e Wilson dos Santos, mais os seus familiares, tentaram fugir da guarda de Camim Pena, e ao serem perseguidos, então foram mortos. É assim que Zhao Puna faz essa comunicação, e essa comunicação oficial que vem ao mundo e que é divulgado pela Voz da América e pela a França 24, né, divulga essa informação em 91. Quando o Zhao Puna se apercebe que havia um plano de Savimbi orientando o Camim Pena para também eliminar o Mevelo Zhao Puna, Zhao Puna foge da vem para Luanda e diga a Savimbi que precisava ir para Cabinda para fazer uma campanha, né? Já estava no espírito da Bicesse, campanha eleitoral, precisava ir ver a família em Cabinda e apresentar também os filhos e a mulher, porque a mulher que o Zhao Puna leva para Jamba, o Savimbi mata. Também acusa ela de feiticeira. A nova esposa que Zhao Puna consegue, a família precisava conhecer. Savimbi autoriza, até apoia financeiramente. E o mais velho Miguel Zhao Puna vai para Cabinda. E de Cabinda comunica o Toninho da Costa Fernandes, porque ambos são de Cabinda, e diz, pá, Toninho, eu vou fugir da UNITA, porque o mais velho perdeu a cabeça. O mais velho está a matar pessoas extremamente importantes na organização. E eu tenho informações de que eu e vocês somos os próximos da lista. E assim que o Zhao Puna, ele diz que nunca quis desertar da UNITA, desertou da UNITA para salvar a sua vida, porque corria risco de vida. O Mevelo Toninho da Costa Fernandes está vivo, o embaixador Toninho da Costa Fernandes está vivo, podem contactá-lo, está ali, tem essa história. É uma pena que o mais velho Toninho da Costa Fernandes não é muito de falar, procuramos ouvi-lo em relato, mas mostrou-se mais fechado, disse-me que um dia vai escrever a sua memória para relatar também a sua visão dos fatos. Mas nós tínhamos produzido um questionário para ver se não respondesse, não respondeu, mas o Mevelo Zhao Puna aceitou gravar a entrevista, temos isso tudo documentado. Okay. É assim que eles fogem da UNITA, vêm para Luanda, e ao virem para Luanda, então, dão aquela entrevista que foi pomposamente, né, difundida pela SIC, pela Voz da América, pela BBC, pela France 24, pela TPA, pela Rádio Nacional de Angola, porque era um fato extremamente importante. E ficou confirmado, então, que estava mesmo morto o Tito Xingunge, o Wilson dos Santos, mais os seus familiares. Daí em diante, a relação da UNITA com os Estados Unidos da América esfriou bastante. Esfriou bastante. E até agora existem muitas dificuldades. Bom, não quero entrar nestes pormenores, porque eles ainda estão vivos, existe, o UNITA está aí, está a fazer o trabalho que está a fazer, e auguramos que a UNITA continue a progredir, a fazer o seu trabalho com verdade, com espírito de reconciliação, com espírito... Sim? Agora, deixa-me só acrescentar que a confirmação da morte de Tito Xingunge e Wilson dos Santos também foi um dos fatores que ajudou os americanos a reconhecerem os resultados eleitorais em 92
e reconhecer o governo do MPLA. Sabe que os americanos não reconheceram o governo do MPLA, porque o MPLA sempre apresentou-se como um partido socialista, né? Um partido de esquerda, um partido comunista, tipo socialista, e os americanos tinham dificuldade em lidar com o governo, com essa matriz socialista, porque o MPLA sempre foi um parceiro extremamente estratégico da União Soviética depois da Rússia. Quando se confirma as mortes de Tito Xinguim, os ministros distantes de seus familiares, os americanos cortam o apoio significativo à UNITA. A UNITA começou a ter dificuldades em ter dinheiro para fazer campanha eleitoral em 92. A UNITA sobrevive à campanha eleitoral de 92 graças aos recursos que tinha guardado e também apoio do presidente da Costa do Marfim, Ofua Gweni, que disponibilizou seu avião presidencial para apoiar Savim nas suas deslocações. Mas o subsecretário norte-americano, Herman Cohen, diz claramente, temos uma entrevista também dele, uma entrevista que ele cedeu a BBC, que depois tivemos que recolher, disse que o Savim sempre dizia que era democrático, mas não era democrático, porque não estava muito preparado para ouvir críticas. E todos aqueles que ousavam criticar Jonas Savim tinham sempre um fim trágico. E O Lucas Ngonda também, numa entrevista que ele dá ao Domingos, não é? O jornalista da TPA, ele diz que nem a UNITA, nem o... Só que o Ngonda diz, os três movimentos, na altura, nenhum deles era democrata. Não é? Nenhum deles era nem a UNITA, nem a FNLA, nem o MPLA, eram democratas. Sim, mas ao contrário da UNITA, Savim dizia que era democrata, o MPLA sempre afirmou-se um partido socialista e os partidos comunistas e o regime, não diria, o espectro político comunista, que é uma variante do socialismo, é muito a favor do autoritarismo. De 1975 a 1991, claramente que nós vivíamos num regime autoritário, né? Um regime autoritarismo. É uma ditadura civil, né? Porque as ditaduras podem ser civis ou militares. Quando a ditadura é civil, é autoritarismo. Quando a ditadura é militar, é o totalitarismo, né? O que vemos hoje na Coreia do Norte. O MPLA, pelo menos, sempre deixou claro que a democracia era um processo a ser alcançado um pouco mais tarde e que afirmava-se mesmo como um partido não democrático no ponto de vista da sua atuação governativa de 1975 a 1991. Já a liderança da UNITA dizia ser democrata, porque uma coisa é você dizer que eu não sou democrata e as pessoas já não esperam de ti atos de democracia. Outra coisa é dizer que eu sou democrata e quando não tem atos de democracia. Tanto é que desde 1966, fundação da UNITA, até 2002, a UNITA nunca teve na sua liderança alternância, nunca teve mais de uma candidatura para a presidência do partido. Ao contrário do que ocorreu um pouco mais tarde. Né? A UNITA começou a ter candidaturas múltiplas para a sua liderança, já com a comissão de gestão liderada pelo Paulo Lucamba Gatti, que depois entrou a Samacova, e agora entrou a Adalberto Costa Júnior. Esse é um problema interno também da UNITA. Discutir um dia. Sim, é um problema interno, mas é um problema da democracia nos partidos políticos angolanos. Né? Os partidos têm dificuldade em despirem-se da sua gênese, sobretudo quando são partidos históricos. Né? Os partidos históricos têm a matriz de conservar aquilo que é a sua marca, não é? Hoje, por exemplo, uma das discussões que se coloca é se o MPLA e a UNITA quem é mais democrático. Se ficamos um pouco atentos, vamos ver que a UNITA habituou-nos a ter candidaturas múltiplas à sua liderança. O MPLA não. Mas, em contrapartida, o MPLA elege mais órgãos de direção, como o secretário-geral eleito, vice-presidente eleito, o primeiro secretário do Partido Provincial eleito, o segundo secretário eleito, a Comissão Executiva eleita, o Comitê Provincial eleito, o Comitê Municipal eleito, o Comitê Comunal eleito, o Comitê da Base eleito. Eles, só que eles estão eleitos, Pedro. A UNITA já não. Pedro. Sim, já a UNITA aqui, não. Mas, UNITA, Pedro, sim. Pedro, permita-me, porque isso é um dado também científico. Observando no interior do MPLA, porque até um tempo eu passei também lá no MPLA, militei, fui mesmo, portanto, estive no partido, no comitê de ação, mas agora já não estou, já me desvinculei, fechei, não é? Que seja claro, mas saiu o Álvaro, entrou outro militante, não é? Entrou um outro militante e está ali, é muito fervoroso. Entrou alguém. Sim, entrou alguém. Só que o que existe no MPLA diz sempre que a democracia é democracia. Não é? Mas, no fundo, também não é democracia, porque tem sempre aquele método de lista única.
em qualquer comitê que Sim. tu vás, quando existe o momento da renovação, não é? Como é que chamam até? Renovação dos cargos, não é? De mandato. De mandato, a renovação de mandatos, sempre é a mesma história. Uma lista única. Nunca aparecem duas listas. Raramente, em certos comitês, Sim. já aparecem duas, três listas, mas raramente. No comitê central, sempre a última que tivemos, tiveram que barrar o senhor Venâncio. E vimos o processo, foi um processo mas... injusto, não é? Sim. Portanto, a democracia ali também ainda tem crise. Ali também ainda tem crise. Mas está tudo bem, vamos voltar também... nos xingões. Não, mas eu sou um dado alto. Sim. Só um dado importante. Já a última, o último congresso da UNITA, do MPLA, houve três candidaturas para vice-presidente do partido. E foi eleita a atual vice-presidente, não é? Pronto, mas também já houve casos, eu vou lhe falar com experiência do conhecimento de causa, uhum. houve casos, sim, de vários comitês de ação, comitês municipais, em que houve mais de uma lista. Mas um partido mas como o MPLA... O Paulo Pombolo não foi eleito. Sim, o secretário não, foi eleito, foi indicado. É eleito pelo Comitê Central. O vice-presidente. Mas concorreu contra quem? Concorreu contra quem? O Paulo Pombolo concorreu contra quem? Contra outros. Mas não consigo dizer agora os nomes, mas, por exemplo. Uh-huh. Sim, mas a Luísa Damião, por exemplo, concorreu com a Carolina Cerqueira e a Ângela Bragança. E foi eleita a Luísa Damião como vice-presidente. O Paulo Pombolo também terá concorrido com outros candidatos e foi eleito o Paulo Pombolo. Mas o presidente do partido é eleito, depois apresenta uma lista daqueles que ele quer como secretário-geral. Apresentou três nomes. E os três nomes foram a concurso no Comitê Central. O Comitê Central elegeu aquele que tinha os requisitos aceitáveis para a função. Mas conhecendo como é que foi, quando estava, conhecendo a casa, Sim. quando o líder apresenta, ele já tem uma indicação. Aqueles outros nomes era só para, portanto, um diversivo. O nome do candidato Sim. do João Lourenço era Paulo Pombolo. E todos eles sabiam que tinham que votar Paulo certo. Pombolo. E Paulo Pombolo passou. Não é? Esta é a família do MPLA. Pronto. Bom, são questões do MPLA. Sim. Ao menos eu tirei este peso. Sou agora da sociedade civil. Né? E faço o meu papel da sociedade civil. Pedro, vamos ouvir agora aqui. Não sei se ainda temos algumas fotografias. A última já vimos. Vamos àquilo que estão a dizer aqui os nossos internautas que estão ávidos de dialogar contigo. Álvaro? Sim? Só uma nota simples, já rápida, para fecharmos esse dossiê. Em relação ao MPLA, tem sim essa questão que fizeste referência, mas, por exemplo, na UNITA, o presidente da UNITA nomeia todos os primeiros secretários da UNITA a nível do país, nomeia todos os primeiros secretários do município a nível do país e nomeia todos os primeiros secretários das estruturas de base a nível do país. Imagina o presidente da UNITA, ele sozinho nomeia os primeiros secretários do país, da UNITA, as 8 províncias, uhum. nomeia os comitês do partido a nível das províncias, o país todo, nomeia os comitês municipais, imagine, e o MPLA isso faz por eleição. O presidente do partido não nomeia nenhum primeiro secretário do partido, do MPLA, não nomeia nenhum primeiro secretário provincial, nem municipal, nem comunal, nem distrito, nem de base. Mas na UNITA isso é feito pelo líder, pelo partido, pelo presidente do partido. Veja a diferença entre democracia no MPLA, que é lista única, sim, mas são eleitos, e na UNITA, que não é lista única, mas são nomeados e não são eleitos. Mas agora, sabes, existe um outro pormenor que eu gostaria de ouvir aqui a tua, o teu entendimento, não é? Sempre no MPLA, o que é que tem acontecido? Os primeiros secretários provinciais, acontece que quando é nomeado um novo governador provincial, automaticamente tem uma conferência, ou conferência ou congresso extraordinário, não é, do comitê provincial. Sim. Imediatamente quem foi nomeado governador provincial assume diretamente a função de primeiro secretário. Não existe eleição. Portanto, existe. Se não tiver Diz-me, por favor, Pedro, em que província Sim. nós temos o primeiro secretário que não é o governador da província? Não, todas as províncias, o primeiro secretário é o governador da província, sim, mas o governador provincial
tem, para ser primeiro-ministro, tem que ser eleito. O presidente nomeia o governador e os militantes na província elegem o primeiro secretário. Então, se o primeiro secretário for rejeitado, é uma eleição da conferência pelos militantes. É uma eleição. Imagine que os militantes rejeitem. Sim. Mas imagine que os militantes rejeitem o candidato. Digam à direção central do partido que não queremos esse candidato. A direção central do partido vai ouvir a vontade dos militantes e vai encontrar um outro candidato para aquela função, para primeiro secretário do partido. O partido não impõe, indica um candidato. Se esse candidato for de acordo aos militantes a nível local, é ouro sobre azul. Não, só que existe uma cultura, no MPLA, sim, tudo cai de cima, não vem de baixo. Tá a ver? É top-down e não down-up. Estás a ver? O problema que existe no MPLA é isto, porque se for por candidatura, livre candidatura, os governadores que são indicados pelo presidente da República nunca seriam primeiros secretários. Então, aí é que está. Vamos fazer um estudo sobre isso. Sim, faz esse estudo. Eu te provoco mesmo, meu amigo. Eu te provoco. Eu tenho um artigo científico. Uhum. Eu tenho um artigo científico sobre democracia nos partidos políticos. Um artigo que foi publicado numa revista brasileira. Depois vou partilhar também consigo. E falamos um pouco obrigado sobre isso. Mas obrigado. A UNITA e o MPLA é muito mais democrático do que a UNITA. O MPLA tem essas limitações que o Álvaro disse, que sim, algumas são verdade. Mas o MPLA é muito mais democrático, elege muito mais órgãos e organismos do que a UNITA. Sabes uma coisa, Pedro? Eu penso que se o MPLA fazer mais este passo de qualidade é de facto permitir que haja uma democracia de facto na eleição dos primeiros secretários, quem quer que seja, o MPLA torna-se um partido verdadeiramente democrático. O MPLA perde, como posso dizer, ganha, volta a ganhar tanta credibilidade perante a sua base. Porque o MPLA tem quadros formados, quadros competentes. Só que alguém tem vontade, quer se apresentar como candidato a primeiro secretário, não pode porque a coisa vem já de cima. Portanto, os militantes vão ali eleger formalmente, estás a ver? Não existe bagar, estás a ver? Ninguém apresenta uma moção de estratégia, ninguém. Não existe! Há uma moção de estratégia do líder a ser eleito. Há um plano de ação. Do líder do partido. Um plano de ação. Não, o líder nacional, é da província. Também das províncias? Não, porque. Álvaro? Sim, estou a te ouvir. Me ouves? Álvaro? Não me estás a ouvir, Pedro. Perdeu o meu áudio. Pois, agora está melhor. Ok. Sim, estavas a dizer que ao nível provincial existe a apresentação de moção de estratégia? Sim. Todos os candidatos a primeiro secretário, quer provinciais, municipais, distrito, comuna, comitê de ação, comitê de base, comitê de setor, tem que apresentar um plano de ação. Tem que apresentar as suas linhas de força. E quando falamos do líder, não é só o líder presidente do partido, o líder é também o primeiro secretário do partido, o primeiro secretário do partido na província, no município, no distrito, na comuna, na comitê de ação, é o líder naquela perspectiva. Temos o líder a nível nacional, que é o presidente. Imagina, do partido, Pedro. Mas temos os primeiros secretários que lideram os comitês a nível das estruturas intermédias de base que existem. Imagina, Pedro, estás a me ouvir, não é? Estás a chegar bem? Sim. Ok. Imagina, algum Pedro. Corte. Ok. Lamento, é contigo aí o problema. Imagina, governador provincial que é indicado pelo presidente da República, ele vem já com nomeado. Vantagem. Está a ver? Ele foi sim, nomeado claramente, governador. Claramente, ele vem já com vantagem. Claramente, imagina, no Kwanza Norte, foi eleito recente, uhum, foi nomeado um novo governador, a menos de 4-5 meses. Sim. Ok? Foi indicado. Sim, sim. Ok, sim, sim. Foi indicado. 2, 3, 4 em janeiro. Foi nomeado. Nomeado? Sim. Governador provincial. Sim. Ele não estava a militar na província. Ele não estava a militar na província. O outro, o governador que era de Cabinda. Não, está em Cabinda agora. Sim, estava em Cabinda. Agora foi para Malange. Ele não estava militar no partido, no comitê provincial de Malange. Chega, imediatamente é eleito
primeiro secretário, não. Por mim, sim, isso... tinha que se começar, uhum. tinha que se começar, o MPLA tinha que ter coragem de separar atividade partidária e atividade uhum. governativa. Então, pode ser militante uhum. do partido, está a governar a província, o partido tem um primeiro secretário, o primeiro secretário, ok, devia, não é, portanto, fazer uma aliança, o primeiro secretário deve dar todo o apoio, não é, a ação do governador provincial. E não o governador provincial, Sim. ao mesmo tempo, é secretário, do, é primeiro secretário. Quer dizer, em vez de governar a província, toda a sua ação, é isso que estamos a ver, é isso que tem acontecido. O governador é o primeiro secretário em ação para o partido. Em vez de governar a província, não governa. O próprio governador atual do, do Kwanza Norte, por ele ser o primeiro secretário do partido na província, não recebe a delegação da UNITA, que vai para lá e pede um encontro para, portanto, um trabalho, não sei se é de inspeção, sei lá o quê. Não lhes recebe. Portanto, vejo os problemas que existem, que o MPLA cria na base do país. É isto que o MPLA tem que trabalhar Sim. e despartidarizar a governação do país. Álvaro, essa questão que tu colocas, sim, faz todo sentido, porque o MPLA tem que ser o primeiro fiscal da ação governativa, porque o MPLA ganhou as eleições e deve ser o MPLA o primeiro a fiscalizar a ação governativa, ou seja, o cumprimento do programa eleitoral. O MPLA prometeu construir 10 casas, tem que ser o MPLA a fiscalizar que o governo construa as 10 casas. Mas essa ideia de tirar um cidadão de Cabinda, vai para Malange como primeiro secretário, de Malange vai para o Kwanza Norte, é sempre no espírito de um só povo e uma só nação, não é? Basta ser angolano para o MPLA governar em qualquer parte do país. Então, a resposta é essa. Um só povo, não. uma só nação. Quem está em Cabinda pode ir cumprir missões pelo partido ou pelo Estado numa outra província, sem necessariamente ser de lá. Não. Isto é outra ótica. Eu aceito, se tu me disseres, ao nível governamental, um só povo, uma só nação. Eu sou de Cabinda, posso governar a província de Quando-Cubango. Somos angolanos. Certo. Tenho competências, certo. Vou para lá, vou com estratégias, vou com uma equipa, construo uma equipa e vou para lá, Sim. vou governar a província. Agora, militante do MPLA, militante do partido, saio de Cabinda, vou em Quando-Cubango, epa, eu não tenho aquela... Porque fazer líder do partido, tu tens que ter contacto com o militante, tu tens com esses problemas da militância, estás a perceber? Tu tens que ter aquela afinidade, não tens, você é primeiro secretário que vieste, te impuseste, os nossos reais problemas, tu não vais conseguir, estás a ver? Até a língua, que não é, não fala Kiokwe, você me manda no MPLA Kiokwe, não, me manda. Sim. Não, Álvaro, esse debate que estamos a ter aqui, está a me ouvir, Álvaro? Sim, estou a ouvir. Esse debate que estamos a ver aqui, esse debate que estamos a ter aqui, só me faz crer que o Álvaro tem saudades do MPLA e ainda é um militante Não. preocupado com o movimento do MPLA. Isso é bom. Não, isso olha, é bom, né? Porque... Olha, uma grande provocação. Porque, um momento só, Álvaro. A relação política de um cidadão com um partido político também é afetiva, também é emocional. Tem aquelas pessoas que não são militantes praticantes, né? Não são militantes assíduos, mas têm uma paixão por aquele partido e votam naquele partido. Por vezes, mesmo magoados, mesmo tristes, mesmo decepcionados, né? Mesmo afastados, votam naquele partido. Para teres uma ideia, agora nas eleições houve 50% e pouco de abstenção. Boa parte daqueles que abstiveram eram militantes do MPLA que estavam magoados com alguma coisa a nível do partido. Porque o militante do MPLA, aquele que tem uma relação afetiva com o partido, não vota no partido da oposição, no partido contrário. Não vota. Ele prefere não ir votar porque está triste com o partido. E essa preocupação do Álvaro em querer reformular, refundar e remodelar algumas coisas no MPLA, mostra esse sentido de preocupação do Álvaro ainda com o MPLA. Deve estar triste com alguma coisa, deve estar magoado com alguma coisa, mas ainda tem aquele carinho, não, aquela fé olha, lá bem no fundo. Pedro, eu noto que me estás a querer, portanto, reconverter ao MPLA, estás a ver? Mas não é não, isso. Não.
Não, entendo a tua leitura. A minha resposta também tem metáfora, né? Também aqui tem um pouco de ironia no meio. É assim, eu trago este contributo próprio de forma científica jornalística, porque nós não podemos só trazer crítica. Devemos trazer uma crítica certo. Construtiva. E o que eu estou a fazer é uma crítica construtiva. Eu militei, certo. Sim, no MPLA, e vou ter que ser sincero, honesto, e confesso aqui, essa afinidade que sempre tive com o MPLA é por causa da minha infância. Eu nasci sob o regime o monopartidário, fomos do MPLA. Eu até a Jota, eu nunca coloquei camisola da Jota MPLA, mas eu fui sempre dos movimentos estudantis ligados ao partido, passei pela AAM, quando se fundou a Uni Angola, eu participei na fusão de Uni Angola. Eu conheço esses mais velhos todos aí, o Paulo Pombolo, concorremos no Conselho Fiscal do Uni Angola, eu lhe bati democraticamente. Estás a ver? Concorremos. Ele quis ser o presidente do Conselho Fiscal. Eu era o caçulinha, tinha tipo 16 anos, e as pessoas foram muito pela simpatia, ser jovem, tinha vernaculidade e tal. Bati o mais velho. Bati ele mesmo à distância. Quando foram ler os votos, eu bati tipo 200 e tal votos. O mais velho ficou lá nos 70 e tal votos. Tá vendo? O outro, quem é esse senhor, o que devia ir preso agora, o Kitekulo, foi governador. Ele foi... Sim, o Kitekulo era o presidente da União Nacional dos Estudantes Angolanos. O primeiro presidente foi ele, não é? Reunia pois com sim. ele, só nós dois a conversar, porque eu devia ser o presidente do Conselho Fiscal, mas por causa da minha idade tive que dar a cadeira ao Paulo Pombolo. E se ele está a nos ouvir, ele vai ter que reconhecer isso. Portanto, eu tenho... eu estou dentro, estive dentro. Agora, atingi idade maturidade, tenho família, tenho outros percursos aqui, e depois me zanguei mesmo, zanguei porque não aceito mais exatamente. Que o MPLA continue como está a fazer, e saí. Saí. Não exatamente. Estou a militar em nenhum partido, e eu penso que não irei voltar no MPLA. Porque... Depois da história que narrou, depois da história que o Álvaro narrou, como cientista político, que é uma das minhas licenciaturas e do meu mestrado, claramente que o Álvaro tem uma relação de afetividade com o MPLA, Quem sabe o MPLA não mude e o Álvaro veja no MPLA aquilo que sempre desenhou. Olha, eu tenho que te confessar mais uma vez. Eu tenho muitos amigos dentro do MPLA, mas seria difícil, porque... para mim, eu também já não acredito mais no MPLA. Estou a ver um MPLA decadente. Eu tenho medo. Tu és um cientista político. Eu tenho... O meu receio é que o MPLA vai se frantumar. O MPLA vai se dilacerar. Vai haver três grupos, quatro grupos de MPLA. E não será mais aquele MPLA histórico. Querer ou não, isto vai acontecer com o MPLA. Então... Na história dos partidos políticos, sobretudo partidos políticos que lutam que saem de movimento para partidos políticos, esse cenário também é um deles, não é? Vimos o que aconteceu com o partido, com o PECUS, Partido Comunista da União Soviética, né? Em 1991, desfez-se e deu origem à Rússia Unida. É uma probabilidade, mas acredito que, pronto, eu não estou aqui na condição de porta-voz, nem representante do MPLA, estou como acadêmico. Mas acredito que alguém, né, alguém responsável que fala pelo MPLA deve estar a ouvir-nos e estarão a refletir seriamente sobre o que é que vai ser o MPLA. Mas o MPLA, lhe garanto que é uma estrutura pensante. Há lá um gabinete de ideólogos, de pensólogos, que pensam aí há uns 50 anos para frente. Eles sabem o que estão a fazer. Vamos esperar. O MPLA O erro que o MPLA está a cometer, um erro. De arrogância, não quer ouvir a voz populis, estás a ver? Voz populis, ok? Porque sabes de uma coisa, Pedro, muitos desses jovens e muitas dessas pessoas, até adultas, que ficam a criticar fortemente a ação do presidente do MPLA, para não dizer presidente da República, mas o presidente do MPLA, que tem cometido grandes gafes muito grossos
o próprio secretário-geral do MPLA está a cometer grandes erros. São, muitos deles foram militantes do MPLA, tinham simpatia por MPLA, abandonaram. Um dos exemplos que eu vou te dar. Pega um Raul Diniz, pegas um mais velho, o general Pacas, não é? E entre outros, são muitos jovens que estão aí, esses gangsta, todos eles partem do MPLA. E muitos outros. Portanto, o que se quer hoje em dia, o MPLA não está a conseguir interpretar e não está a conseguir, interpretar e transformar e aplicar. O MPLA está numa cultura de casta, uma casta forte, um partido que não quer nada de democracia. Estamos aqui a falar de democracia interna, mas fora não existe democracia. O MPLA, para ele, está no poder e fica no poder, está a fazer todos esses jogos. Isso não é democracia que estamos a viver em Angola. Tu que estás aí, por exemplo, alguém? Irmão, tu não podes trazer... Tu, Pedro, desculpa, não sei se estás a militar no MPLA, mas tu não podes trazer uma crítica dura ao MPLA. Se tu trazeres uma crítica dura ao MPLA, vais encontrar problemas. Está vendo onde é que está aqui a situação? Mas é o MPLA aceita crítica dentro... O MPLA aceita crítica dentro dos órgãos internos, no caso apropriado, um militante do MPLA. Não pode ir para as redes sociais, nem para a imprensa, fazer críticas ao partido. Há organismo, a nível do órgão que você milita, apresenta aí a sua crítica. É membro do Comitê Central, apresenta a crítica na reunião do Comitê Central. É membro do Bureau Político, apresenta a crítica na reunião do Bureau Político. Nós temos militantes muito críticos, como eu, o Rui Falcão Pinto de Andrade, que não foi expulso, faz críticas à liderança do partido dentro das reuniões. Agora, precisamos ter aqui alguma disciplina. Se o MPLA aceitar que qualquer pessoa vá para a rua e faça críticas sobre assuntos internos do partido, o partido não sobrevive. É preciso que quem é militante do MPLA tenha disciplina. Quer fazer crítica à liderança do partido, à liderança, algum membro do partido, faça dentro do órgão competente. A governação tem debilidades? Tem. Ok, então, encontre o espaço adequado para fazer a crítica sobre a governação do país. Agora, fazer crítica às redes sociais, fazer crítica publicamente, ou fazer como fez o maior Francisco Viana, sai do MPLA, vai na UNITA, fazer crítica do governo, depois quer... Não, se o MPLA... O MPLA sobrevive desde 1956, claramente que vai sobreviver algum tempo ainda mais. Porque eu entendo a questão da disciplina partidária, não é? A disciplina partidária, o MPLA gosta de aplicar isso e o que estás a dizer é a disciplina partidária que tu podes encontrar na UNITA ou qualquer outro partido que sempre... A UNITA, Álvaro, só uma nota. O MPLA, as pessoas saem porque estão descontentes, a UNITA expulsa. A UNITA expulsa. Se quisermos comparar o MPLA e a UNITA em termos religiosos, diríamos que o MPLA é católico e a UNITA é testemunha de Jeová. A UNITA expulsa. Não, mas a UNITA, o MPLA não expulsa, o MPLA não expulsa, mas o MPLA abandona, abandalha. Não, o MPLA, aqueles militantes que não estão disciplinados, o MPLA não expulsa, mas o MPLA não dá ouvido. A UNITA expulsa e persegue. Bom, aquele é um problema da UNITA, né? Aquele é um problema. Não, estamos a falar dos sim, partidos políticos. Sim, o José Pedro Catiungo. José Pedro Catiungo foi expulso. O Chivukuvuku foi expulso em 2011 pelo Samakuva, na liderança na UNITA. Foi o Chivukuvuku expulso e saiu, criou a Casa CE. José Pedro Catiungo foi expulso por ter feito uma crítica, por não reconhecer-se na liderança de quem é líder hoje da UNITA. Essa é a natureza dos partidos políticos. Sem disciplina não sobrevive. Se os partidos abrissem a críticas públicas e a debates na rua, os partidos não sobrevivem. Indisciplina não gera desenvolvimento nas organizações. Não, olha, tem aqui alguém que está a dizer que a disciplina partidária não te pode levar a ser antipatriota. Epa, o antipatriotismo... Plenamente de acordo, não pode. Não, a disciplina partidária não te pode levar a ser antipatriota. Não, a disciplina partidária é uma coisa, ser antipatriota é mais grave. Estás a ver? Mas deixa eu lhe dizer uma coisa, Álvaro. Sim. Não, um minuto só. Faça favor. Um cidadão que não milita em nenhum partido, ele pode ter, não é, comportamento de antipatriota. O ser antipatriota não é
criticar um partido. Atenção, porque aqui estás a falar de pátria. Um antipatriota é aquele que é colocado no grupo dos traidores da pátria, vai vender a pátria. Esse aqui é um antipatriota. Um que fala mal do país, critica o país. Criticar o MPLA não é criticar o país. Criticar a UNITA não é criticar o país. É criticar um partido. Acima dos partidos está o povo. Muitos partidários, certo. Muitos militares dos partidos não têm essa filosofia, não compreendem isso, Pedro. Não sei se estou errado. O povo está acima dos partidos. Também há um fanatismo em alguns militares. Mas alguns militantes são fanáticos. Mas deixa eu lhe dizer o seguinte, olha. Os valores defendidos pelos partidos políticos estão no seu estatuto. Uhum. A disciplina partidária deve ter respaldo estatutário. O MPLA não pode exigir do militante ações que não tenham previsão estatutária. E o estatuto é escrutinado pelo Tribunal Constitucional quando termina um congresso, para ver se ele está conforme à Constituição e à lei ou está contra. Uhum. Se uma disciplina partidária tiver a produzir antipatriotas, por conta do estatuto, claramente que esse estatuto nunca devia ter sido aprovado ou promulgado pelo Tribunal Constitucional. Agora, temos militantes fanáticos, aqueles que excedem, né? Que exacerbam uhum. nas suas ações. Nós estamos, todo o ato que põe em causa o valor patriótico, o MPLA é contra, a UNITA é contra, o governo é contra, nós somos todos contra. Acima de todos nós está o interesse coletivo. E acima dos partidos está o país. O país é mais importante que os partidos políticos. Isso não há dúvida nenhuma. De facto, e quero te agradecer por esta última fala. Eu hoje, no meu entendimento, com a maturidade que eu atingi, mesmo em termos de política, eu prefiro não fazer política partidária. Eu faço política enquanto cidadão livre, não é? Enquanto intelectual. Sim, eu trago, eu quero me sentir livre em criticar qualquer grupo político que seja, criticar qualquer, portanto, alguém que se meta a aventurar em fazer política, em assumir uma responsabilidade pública, não é? Certo. Por exemplo, tem uma outra grande crítica que eu tenho a fazer ao MPLA, e há muitos que não conseguem dizer isso. Certo. Quando ele, aqui o amigo fala de ser antipatriota, eu não sei se falava para mim ou falava para o próprio MPLA, porque o MPLA, até certo ponto, o MPLA tende a demonstrar ser antipatriota. Por quê? Eu quero justificar. Quando o MPLA tem programas em priorizar, dar vantagem ao investimento estrangeiro, isso é perigoso. Tu estás a perceber? É perigoso porque, ao longo andar, este investidor que está a ganhar lucros, vê que o mercado está bom, está a conseguir ganhar dinheiro, ele não vai sair daí. E quando ele penetra, ele depois vai se tornar um monopolista, não é? Para não dizer um megápolo, não sei como é que poderíamos classificar para além do monopólio. Pois, estás a perceber? E depois, o angolano perde poder econômico, o angolano não tem dinheiro, o angolano torna-se o trabalhador de quem tem o capital que vem investir no país. O que o Elon Musk, nesse momento, está a guerrear no Brasil. E o Tribunal Constitucional Brasileiro disse, não, Elon Musk, no Brasil, tu tens que te submeter às nossas leis. Não é porque tu tens o dinheiro que tens, vais querer vir mandar. E o Elon Musk, cá na Europa, não manda. Então, nós em Angola, o MPLA está por fazer correr o risco que a nossa economia, toda ela fica nas mãos dos estrangeiros. E nós, os angolanos, quando é que o angolano vai começar a ficar rico? E eu, quando falo do angolano ficar rico, eu estou a pensar naquele marceneiro, eu estou a pensar naquele pedreiro. Porque aqui, na Itália, por exemplo, existem pedreiros ricos. O trabalho dele é só fazer pedreiro. É eletricista, mas é eletricista rico. Em Angola não vais encontrar isso. Um pedreiro, um eletricista de grande gabarito, de grande, não é, esperto, mas é pobreco, vive de migalhas. No nosso país, já independente há 50 anos, quem é que está a governar a economia do país há 50 anos? É o MPLA. Então, essas políticas que o MPLA tem estado a praticar são políticas que, até certo ponto, podemos tentar levar ela até a essa análise, que são políticas antipatriotas. Está vendo? Vamos abrir, sim, senhora, para o estrangeiro, mas não vamos liberalizar o nosso mercado todo para os estrangeiros. Este é um dos problemas que eu digo, mas o que é que eu vou fazer no MPLA?
Eu prefiro, talvez, ir me inscrevendo. Se eu quisesse voltar a fazer política, epá, me ponho a fazer política com Luiz de Castro, quero ouvir a filosofia do Erlande Napoleão, estás a ver? Se me aparecer, até não ouvi o Banza Hansa, o que é que ele propõe? Eu prefiro me meter nestes grupos jovens que têm outro pensamento. Estão diante de, portanto, de desafios da atualidade. O MPLA, o UNITA e a FNLA nos levam sempre nos problemas deles do Maqui, dos acordos deles de Alvor, quem é que ganhou a guerra, quem não ganhou a guerra, quem matou mais, quem matou pouco. Não! O que temos aqui à frente agora é a pobreza. Temos que resolver o problema da pobreza. Temos que enriquecer o angolano. Temos que dar saúde ao angolano. Isto é que interessa agora. O MPLA tem que se bater pela saúde do angolano. A UNITA tem que se bater pela saúde do angolano. Pedro, perdoa-me que me alterei um pouquinho, mas é isso que nós precisamos. E que estes partidos não estão a dar aos angolanos. A UNITA tenta e tal e que... Não, eles têm que sentar e repensar o país. Se não repensarem, estes jovens que estão a aparecer vão lhes engolir. Por quê? Olha bem, tu és um cientista político. A nova camada que vai votar em 2027, na sua totalidade, serão jovens dos anos 90 e que nasceram nos anos 2000. O MPLA vai continuar a perder força e a UNITA está a arriscar a começar a perder força. Quem é que vai ganhar isso tudo? São estes jovens que vão trazer linguagem atual. Os jovens vão se rever nesses jovens e vão lhes votar. Esse é o risco que os partidos históricos estão a correr. Vão continuar a ter assentos parlamentares, mas não vão ter força de governo. Esse é o risco que eles estão a correr. Se não for 2027, a seguir 2022, 2032. 2032, sim, sim. Então, os politólogos lá dos partidos têm que começar a ver isso e desenhar novas estratégias e mudar a narrativa, a mensagem, mudarem as suas estratégias, o posicionamento. Tem que fazer muita coisa, tem muita coisa que eles têm que fazer. Pedro? Pois. Sim. Não, ouvi atentamente a tua... ouvi atentamente a tua reflexão e... Estamos plenamente de acordo que os partidos precisam adaptar-se, precisam reformular-se em alguns casos e que o nicho dos partidos é o poder. Os partidos existem para conquistar, alcançar e manter o poder. E quem quiser manter o poder tem que se atualizar, tem que se adaptar. E quem quiser alcançar tem que fazer o mesmo. Acredito que o recado do antigo militante Álvaro Mendes chegou ao MPLA e que a direção central do partido MPLA vai refletir profundamente sobre as propostas que apresentou aqui. Não li hoje. Pedro, sim. Ah, o Pedro, sim, Pedro está a me provocar, está a querer me repescar, mas pronto. Eu vou te deixar com as tuas esperanças, né? Mas me estás muito simpático e vamos avançar. Olha, Pedro, eu quero dar linha a alguns ouvintes que querem dialogar contigo, porque a conversa já avançou muito, escreveram muitas coisas. Se formos a voltar, vamos voltar mesmo lá para trás. Tem várias perguntas aqui que vieram para você. Mas eu não vejo as perguntas. Sim, tu não vês, porque a impostação que tu colocaste, eu aqui tenho as perguntas no chat. Poderias também ver, existe aí uma forma que podes ver. Tu estás com o celular, tô aqui, não é? Já estou a ver. Ok. Existe escreveram muita coisa. Não sei se ainda vou a tempo de repescar alguma coisa. Por exemplo, tinha o Nelson Alfredo, que diz: como disse bem o senhor Santareno, o presidente Jonas cometeu um erro em liquidar a família Xinguns. A UNITA deve pedir perdão à nação angolana, sim. Este é o Nelson Alfredo. Depois tinha o Tim Light, que diz: professor Pedro Santareno, por que que a UNITA é sempre pintada como vilã da história, se o MPLA também cometeu várias atrocidades? Esta é uma pergunta... Essa podemos responder já? Sim. Pode responder. Podemos. Sim. Não sei se estamos a pintar a UNITA como vilã, mas é preciso percebermos que
O MPLA conquistou o poder por via popular, não é? Em 1975, fruto da história que o país viveu, os três movimentos de libertação nacional, não é, uniram-se naquilo que foi conhecido como o governo de transição, não é, e depois poderiam então realizar-se eleições para ver quem ganhava. Pronto, o país descambou num conflito e aquele que teve melhor capacidade militar para ficar com a capital Luanda e proclamar a independência foi o MPLA, é que teve o reconhecimento internacional. Aqui em ciência política vamos entrar na questão das legitimidades, não é? Se foi legítimo o governo do MPLA de 75 a 91. A legitimidade pode ser democrática, pode ser popular, pode ser revolucionária, não é? Como é que nasce um Estado? Vamos dar exemplo aqui a Revolução Francesa de 1789. Quando se deu a Revolução Francesa de 1789? Acabou-se com a monarquia e instalou-se a república. Houve uma legitimidade popular de acabar com a monarquia e instalar a república. Também aconteceu em 1975. O MPLA, por via da força, por via da guerra, venceu os seus adversários e instalou-se em Luanda e alcançou o poder que foi reconhecido internacionalmente. A UNITA esforçava o MPLA a sair do poder para conseguir o poder e o MPLA tinha a legitimidade de defender-se. Aliás, o subsecretário norte-americano Herman Cohen faz referência a isso. Em 1993, o subsecretário norte-americano diz à liderança da UNITA que a guerra tem de acabar e o MPLA que se reconheceu como governo legítimo, porque a UNITA começa a cometer erros crassos a partir de 92. Foi-se para as eleições e o acordo de Bicesse, o seu texto, que eu li e tenho comigo, dava legitimidade às Nações Unidas de supervisionar e reconhecer os resultados, ou seja, de declarar os resultados válidos ou não. E a representante especial do secretário-geral em Angola, na altura, a senhora Margarete Joana Anstin, reconheceu que o MPLA ganhou as eleições, que houve, sim, situações de desorganização, que houve, sim, situações anormais, mas que, no essencial, essa situação de desorganização e anormal não punha em causa o resultado das eleições. E as Nações Unidas reconheceu, os Estados Unidos da América reconheceu o MPLA como legítimo vencedor, por isso é que reconheceu e mandou para Luanda a sua missão diplomática. Ainda assim, a liderança da UNITA não aceitou. E o MPLA, enquanto governo, não podia olhar de forma pávida e serena o país a ser destruído e a população a ser dizimada pela UNITA e não poder fazer nada. A missão principal de um governo é também proteger a sua população. Por isso, não estamos a pintar a UNITA de vilã. Estamos a descrever os fatos históricos. O MPLA tinha legitimidade para governar, porque foi eleito em 92, tinha legitimidade para governar, porque ganhou o conflito, ganhou o poder em 75, a UNITA não aceitou. E quem não aceita está desconformado, a tendência é atacar quem está a governar. O MPLA defendia as populações civis. Eu mesmo, Pedro, estive numa zona de conflito e acompanhei isso de perto. Pedro, a propósito dessa pergunta, eu iria, porque estás a dar uma resposta, não é? Entendo, tu é que estás a ser perguntado, estás a ser entrevistado, mas a minha curiosidade é porque eu estou a procurar que se traga a verdade. Tem a outra parte também, que é o MPLA, as partes atroces que o MPLA comete com o seu próprio, com o próprio cidadão. O MPLA comete atrocidades através da Polícia Nacional, através de grupos, não sei se são serviços secretos ou não, ou grupos que são milícias alugadas pelo MPLA, e tem estado a dizimar vidas, não é? Jovens que são mortos de uma forma terrível. A nossa polícia não tem cultura de humanismo, não faz o serviço de aproximação com o humanismo. As senhoras que vêm na rua bicam as compras deles. Quem devia organizar tanto atividade comercial? É o governo. O governo não faz. Vimos um documento que está a circular aí, um vídeo. Nós, os jornalistas, tratamos aquilo, um documento, um documentário, um documento. Na China, existem também vendedores de rua. E a polícia, o que é que faz? Não fica a dar bico, e é um país comunista, hein? Não fica a dar bico nas mercadorias, mesmo se estiverem mal organizados, chega lá com calma, com respeito, pede para as pessoas se organizarem, continuem a vender, mas não de forma desorganizada. Mas nós não. Se recebo a comida, tanto na comida, a mercadoria das,
das vendedoras ambulantes. Epá, nós somos um país pobre. Temos famílias pobres. Não existe emprego para toda a gente. Como é que você vem e destrói o ganha-pão de uma família? Isso é desumanização. Isso é um crime contra a humanidade. Portanto, estás a falar da UNITA. Estamos, né? Todos de acordo. Sim. Portanto, sim. Aqui quem comete não é só a UNITA. A UNITA cometeu os seus gafes na época da guerra. Atualmente, desde que a guerra terminou, nunca ouvimos dizer que a UNITA assassinou, UNITA, sei lá, fez quê, mas temos elementos probatórios de que existem mortes classificadas que a polícia comete. E a polícia, quem é que é o responsável pela polícia? É quem está a governar? Quem é que está a governar? É o partido MPLA, Pedro. Não é? Portanto, sendo tu um homem de ciência, procura equilibrar, não é, a tua narrativa. Vamos fazer esse equilíbrio. Realmente, Álvaro, estamos todos de acordo que a nossa polícia, em alguns casos, precisa melhorar a sua atuação. Aliás, esse reconhecimento é público. Os vários ministros do interior já fizeram esse reconhecimento publicamente. E também a nossa fiscalização precisa melhorar, hoje mais do que ontem. Nós temos visto e ouvido vários governantes a fazerem sensibilização à atuação da nossa fiscalização. Mas uma coisa tem que ser dita. A responsabilidade sobre a atuação do polícia não pode vincular a polícia, nem vincular o governo, porque a polícia é um órgão, a polícia é um cidadão. E na polícia tem vários polícias de vários partidos políticos. Por isso é que também nunca se veio a público dizer, olha, quem matou é a polícia, que militava na UNITA, não é pela democracia. Não, a polícia não pertence a nenhum partido político. É partidária. Exatamente. Nós não temos que nem sequer usar o nome de um partido, mesmo até se fosse o MPLA, mas a questão aqui é que o MPLA é governo. Certo, o MPLA é que tem o programa de governo. O MPLA é que tem que ditar regras do ministro. Senhor ministro, certo. Como é que é? O nosso povo, estamos a maltratar o nosso próprio povo. Estamos a matar o nosso próprio povo. A missão da polícia é proteger e não matar. Sim. Isso é verdade. Plenamente de acordo. Não temos nada contra. Até vocês que são os intelectuais, Pedro, tu que és um politólogo e outros politólogos, deviam talvez fazer um estudo, uma mesa redonda, científica, e talvez responsabilizar o Ministério do Interior criminalmente sobre essas ações. Eu digo, os politólogos, cientistas, fazer um documento, uma ciência e... Não é? É para confrontar-se com o Ministério. Não, é para... A função do Ministério não é esta. Estás a ver? Exatamente. Não, estou plenamente de acordo. Álvaro, estava aqui a ler algumas mensagens. Olha, tem aqui uma pergunta que eu quero te pôr. É de um, talvez, sim, um estudante teu, o MENA oficial. Sim. Uma questão ao professor MENA. Pedro. Ah, sim. Santarém. O contexto de guerrilha não tem um peso sobre essas mortes? Sim, também é verdade. Em contexto de guerrilha, os direitos humanos são praticamente suspensos, né? Não se pode cobrar a um movimento de guerrilha a mesma coisa que se cobra a um governo. Mas estamos a falar de um movimento guerrilheiro, que é a UNITA, que defendia ser democrático, né? Savimbi sempre declarou-se como um democrata. Então, Savimbi declarava-se como democrata. Não podia ser averso à crítica, porque um dos pilares da democracia é a liberdade. Não se pode falar de democracia se não se falar de liberdade. E liberdade é o quê? De expressão, de consciência, de pensamento. E Savimbi tinha essa dificuldade em lidar com as críticas sobre a sua gestão, sobre a sua liderança. Mas, claramente, que num contexto de guerra, há atrocidades que ocorrem que não têm o mesmo impacto do que num momento de paz. Mas era para dizer, Álvaro, há aqui um nota que chamou-me de bajulador. Chamou-me de bajulador. Quem seria? Sim, não, mas isso é normal, isso é assim. Não, já passei, mas isso é normal. A ideia inicial também é que a expressão bajulador é um instrumento que as pessoas encontraram para silenciar quem pensa com a sua própria cabeça. Ou seja, se eu reconhecer feitos à governação, sou automaticamente bajulador. E eu, enquanto docente, esse que escreveu agora é meu estudante, sou professor de formação e sou professor há mais de 20 anos, as minhas posições são claras. Eu identifico-me claramente com posições que, a meus olhos, são os mais certos, aos olhos da lei, são os mais certos.
Se isto desagrada a alguns, infelizmente vamos ter que manter nossa posição. Chamar alguém bajulador hoje é um instrumento que se adotou para silenciar as pessoas, para que ninguém fale bem, para que ninguém reconheça feitos ao governo. Felizmente, eu tenho uma capacidade de uma estrutura psicológica suficiente e acadêmica para ter uma opinião própria. E reconhecemos, sim, erros a nível da governação que deviam ser corrigidos, mas também reconhecemos que nenhum partido governa 50 anos se não fazer coisas boas. E o MPLA tem feito muitas coisas boas. Ok, Pedro. E uma delas é que nós em Angola não temos problema de tribalismo no ponto de vista exacerbado. Nós não temos guerras tribais, ao contrário do que há em quase toda a África. Houve um movimento do MPLA em unir o país, e o país não está unido. Hoje, por exemplo, nós temos o problema da crise. Hoje o país tem uma crise, que é apenas a crise econômica. Mas o país tem uma estabilidade política, porque as pessoas, as instituições do Estado funcionam livremente, quer dizer que há estabilidade política, os órgãos de soberania funcionam, temos uma estabilidade militar, há livre circulação de pessoas e bens, as pessoas vão e voltam, saem quando quiserem, isso é um feito. Temos uma estabilidade financeira, o Estado continua a pagar regularmente o salário da função pública, os funcionários públicos recebem salário pontualmente, não temos atraso de salário na função pública. Temos uma crise econômica que se traduz na alteração substancial e oscilante do preço da cesta básica. Isso é um problema que o país tem, isso é verdade. Mas não vamos ver o país só no preço do arroz. Não vamos ver o país só no preço do frango. Temos que ver o país em outras variantes. A estabilidade política, a estabilidade econômica... A estabilidade militar. Estás a ver? O país tem outras valências. Não, sim. Pedro, eu estou de acordo contigo quando disse que é a estabilidade militar, entre parênteses, 90%, porque temos o problema de Cabinda, que não podemos minimizar, que os militares, eles reconhecem o ato que houve recentemente em Cabinda, ok? É um dado de facto. Por outra, não há estabilidade política. Não há estabilidade política. No ponto de vista da ciência política, instabilidade política é quando as instituições do Estado não funcionam. Tu achas que as nossas instituições do Estado funcionam catolicamente? Não. O Tribunal Constitucional está a cometer tantos erros. O Tribunal Supremo até não existe. O nosso Tribunal Supremo não existe, meu irmão. Não, Álvaro, na ciência política não é assim que se classifica. A estabilidade política é quando as instituições funcionam regularmente. Agora, se funcionam mal, essa é outra apreciação. Mas é que funciona. O tribunal abre às 8, fecha às 15h30. O parlamento abre às 8, há funcionamento. Ok, cientificamente está bem. Exatamente. Cientificamente está bem. Se funciona bem ou mal, é outro problema. Mas operativamente, ali onde está o problema? Olha, temos aqui um ouvinte, prepara-te para dialogares com ele, não é? Está sim, mas velho, tem um microfone, o microfone é teu. Sim, obrigado. Boa noite, Benhaja. Boa noite, Pedro dos Santos Santareno. Obrigado. Muito obrigado, mais velho. Boa noite e bem-vindo. Eu concordo com muita coisa e discordo com muita coisa, mas eu queria saber, o Pedro dos Santos Santareno, quantos anos tens? Desculpa-me lá. Não se pergunta a idade dos jovens. Ele disse que não se pergunta a idade dos jovens. Mas é preciso dizer ao mais velho que eu sou mais velho, só estou bem conservado. Então, eu sou mais velho, só estou bem conservado. Mais velhos. Nunca tira pedra nos cabelos brancos. E nunca calça o sapato dos mais velhos. Sim, sim. Porque você estava a calçar sapatos dos mais velhos. Aham. Não sou defensor da UNITA. Nem sou defensor do MPLA. Nem sou de um partideiro, ou partibecos, ou partidários, ou o que lá. Mas sou angolano. Nasci em Luanda, cresci em Luanda, e vim fazer a minha vida no exterior, porque Angola, o país democrático que você diz, que o MPLA é democracia, eu não sei qual é a democracia que você entendeu. Agora, quando você diz que o outro é maoísta, o outro é socialista. Eu não sei qual é o socialismo que você viu em Angola. Não sei o que você entende de socialismo já. Ou é ideologicamente, ou é mentalmente.
outras no laboratório de problemas de células mentais. Quer dizer, de falar que em Angola houve socialismo, sabes que os maiores países do mundo onde a melhor vida são socialistas? A Dinamarca, a Finlândia, etc. São todos socialistas. São 7 ou 10 países socialistas. Enquanto você fala da Rússia ou Cuba, Cuba nunca foi socialista. Ou você conhece mal o que é socialismo, eu sou socialista, eu sou socialista. Porque eu vivo na França, a França é um país socialista. A França é o primeiro país socialista no mundo, se você não sabia. Portanto, não é Rússia. A Rússia tornou-se socialista. Ela não foi socialista e nem é socialista. A China, que você falou, maoísta, foi maoísta. Mas a China é o segundo país do mundo maior capitalista. E pode ser primeiro. Você não, você está a destruir a história ou sensibilizar mal a história. É preciso, você é um homem intelectual, vai na intelectualidade, vai na base, não vai, não fala política de fuba, fala política da mandioca. Como é que a mandioca se sai? Como é que se faz a fuba? Agora você dizer socialista. Nenhum país africano que fez uma revolução em África podia ser capitalista. Porque o sistema capitalista é colonial. O sistema capitalista é o tal a escravatura. É o imperialismo. Ok. Como é que está com o imperialismo? Mesmo a FNLA que você falou, que estava sendo apoiada pela América. Por isso, mas se você vai ver a FNLA UPA, a sua origem, ele foi lumumista. Foi lumumista. Quando o Mobutu torna o poder, é isso que o Savimbi fica em desacordo. O Savimbi vai ser do MPLA. Você sabia que o Savimbi foi do MPLA? Ou você esconde também isto? Todos foram da UPA, mas eles foram atravessaram Brazzaville. Mesmo o Neto atravessou Brazzaville. Por causa de 67, 65, quando o Mobutu pega o poder, porque o Mobutu também era um lumumista. Mas, comprado pelos americanos, ele vira o casaco. Portanto, o problema de Angola é que Angola nunca teve uma política comunista nem socialista. Teve, hoje, até hoje, permanece a ditadura que você fala que é democrata, a UNITA é ditadura. Não. Um morto também conta, sim, senhora. O Xinguns conta como o Wilson dos Santos. Conta como qualquer outro. Mas vocês sabem quantas pessoas morreram de Luanda de 75 a 83? O processo 103? Vocês sabem? Vocês sabem que a Vila Lice, na maior parte eram quiocos que moravam, que ficaram na casa daqueles bravos, que desapareceram todos da lista? Não vamos falar aqui que matou ou não matou. Todos são assassinos, todos têm sangue nas mãos. Mas não um que nunca governou. É guerrilha. Não há nenhuma guerrilha santa. Você pode ler toda a história de guerrilha, é sempre uma força de opressão para incentivar, para não haver revolta, para não haver tendências. Quando você quer uma democracia numa guerrilha, você não existe na história. Ok, mas velho... A UNITA, eu discordo muita coisa, desculpa-me lá, Pedro, dos Santos, Santarém, não tens a tua liberdade de falar, mas discordo com você dar lição de democracia em Angola. Em Angola não há democracia. Ainda bem que o jornalista acabou de dizer que em Angola... Onde a Constituição é do partido, quem fez? Então já não há democracia. Você quer dizer que há governador, não sei o quê. Qual é o governador eleito no bairro? Quem? O governador natural do Alvo era governar no, em Cabinda?
governador de cabine, na atual de cabine, estar a governar em Luanda, sem viver lá primeiros 20 anos. Eu estou em França antes de você governar aqui neste, no meu local, aqui na França. Você tem que ser residente durante 20 anos. E falar a língua. Você fala do tribalismo. Você fala do tribalismo. A Angola está sempre colonizada. Enquanto não houver as línguas nacionais nas comunicações, está-se mal. Não há. O povo está mal educado. O povo nem fala a língua nacional. Ok, mais velho, vamos sintetizar o tempo, não é? Porque tem outros que estão à espera para chamar também. Por favor. Eu só queria pedir o Pedro, meu xará dos Santos, que ele me mostrasse só qual é a democracia que há em Angola. Qual é o sistema democrático de Angola? Ok. Ele necessita só três pilares da democracia. Três pilares da democracia. Ok. Que é Angola. Ok, mas velho, vamos lhe permitir responder. Vamos lhe permitir responder e depois vamos permitir também outras pessoas telefonarem. Pode ser, mais velho? Sim. Por que não? Ok. Muito obrigado. Muito obrigado, mais velho Pedro. Pedro, um minuto. Sim. Só vamos atender uma outra chamada. Recolhe as perguntas. Assim. Ok. Sim. Está sim? Está sim. Muito boa tarde. Boa noite. Boa noite. Ok, estamos a falar com o Tigre. Exatamente. Ok, eu consegui lembrar da voz. Ok. Ok, pode dizer, senhor Tigre. Pai, eu queria dar também uma palavrinha aí ao senhor Pedro Santos, Cantareiro. Sim. Pronto, queria transmitir. Transmitir assim um pensamento aí que pronto, ele está a falar umas coisas que eu gostaria assim, de intervir com ele um bocadinho. Assim como foi aquele senhor de França, né? Se é possível. Né? Sim. O microfone é teu. Já estás a falar em direito, já estás a falar. Ah, sim, ok. Quero saúdo aí o senhor Pedro de Santos de Santareno, né? Uhum. Este senhor Pedro Santareno, eu comecei a escutar já lá vão cerca de um pouco mais de meia hora, praticamente, que eu estou a ouvir ele a falar. E depois ele disse que é professor. Oh, Álvaro, sinceramente, tudo que ele está a falar está a me partir o coração, está a me partir a dor, está a me partir a cabeça. Estou a ficar doente. Sinceramente, olha, até o que me tranquilizou ainda um bocado foi quando você disse... Você, o senhor Álvaro Mendes, você disse, eu era do MPLA, mas já me retirei, e ele ainda tentou buscar-te e você recusou. Aquilo até que me tranquilizou. Mas este senhor, tudo que ele está a falar, das 90, de 100 frases, só acerta uma frase. 100 frases, só acerta uma frase. Em 500 frases, acerta duas frases. Tudo que ele está a falar não existe em Angola. Eu, senhor, penso que ele trabalha lá dentro do partido dele. Mas nada. Muito obrigado por tê-lo trazido aqui. Mas é assim. Vou falar assim uma coisa irônica para ele. Eu já não tenho idade de ir para a escola, a idade não conta, mas é assim. Eu, se tivesse um filho para colocar na escola, ele é professor, mas eu nunca autorizaria meu filho a entrar na escola dessa
Ao menos é ironia, né? Ao menos é ironia. Mas verdadeiramente eu não sei. Olha, pronto, eu não quero alongar muito. Sim. Eu só queria dizer mesmo que eu estou completamente doente de ouvir as palavras dessa senhora. Estou doente mesmo. Agora é a última coisa só que eu quero que ele ouça, faz favor. Sim. Essa história da América reconhecer a independência ou que é de Angola, eu acho que ele está um bocado equivocado. Depois de 1992, depois das eleições, a América nunca quis reconhecer a Angola como um Estado soberano. Nunca. E isso foi na altura dos republicanos. Quem reconheceu foi em 1994. 93. Bill Clinton, que é da ala agora do Biden, os democratas. Porque os democratas são também antigos comunistas. São reformados, eles são comunistas. Então, quando Bill Clinton entrou, é que ele reconheceu. Mas na mão dos republicanos, se fossem os republicanos a governar, nunca reconheceriam os angolanos como aquelas eleições, ou seja, Estado de Direito Democrático. Agora, quando ele diz, ok, epa, tudo bem, mas o que eu sei é que foi o Bill Clinton que reconheceu, e depois dele reconhecer, deu no que deu. Angola está no que está, quando Bill Clinton reconheceu e abriu os dólares de graça para todos fazerem o que estão fazendo. Opa, não quero mais continuar, mas verdadeiramente essa senhora foi muito bom. Estamos aqui na diáspora por causa dessa confusão toda aqui, essa senhora ainda está. Álvaro, muito obrigado, muito obrigado. Ok, muito obrigado, nós. Estamos juntos. Pedro, podes imaginar, como sabes, o Benhaja aqui é o parlamento, não é? Da diáspora. Aqui é o parlamento da diáspora. Portanto, tínhamos que dar palavra e aqui as pessoas têm que é importante dizer. É ok, importante. Vamos lá então às tuas respostas para o Pedro, Esteves Simão e para o senhor Tigre. Sim. Pois, Álvaro, eu preciso dizer o seguinte aqui. Uma das coisas que nos identifica enquanto angolanos é que, mesmo distante, estamos preocupados com o país. Isso é que é transversal a todos nós, né? As palavras do mais velho, do meu xará, o mais velho Pedro, demonstram alguma nostalgia, né, do país. Sei que o mais velho está em França. Mas cá vamos, então, responder. É o seguinte. A ideia de democracia, a discussão sobre democracia, é um tema tão fraturante, tão difícil, como a questão de religião e amor. Ou seja, hoje, discutir democracia... Estamos até a discutir com pessoas que ouvem democracia, não leem democracia. E muitas das vezes confundimos o significado de democracia. A Freedom House, que é uma instituição internacional que cataloga os países mais democráticos, durante a sua existência, só existem três países que repetiram a primeira posição. Noruega, Finlândia e Suíça. Repetindo a primeira posição. Há países que estão em primeira posição este ano e daqui a 5 anos estão na 10ª posição. A democracia é um processo instável no ponto de vista da sua mobilidade. Ou seja, um país pode ser mais democrático num período e menos democrático no outro período. Então, vamos aqui descrever os pilares da democracia. Aliás, porque essa é a matéria que nós ensinamos na universidade. O primeiro pilar da democracia é liberdade. Muita gente diz que Angola não é democrática. Então, vamos aqui desenhar a democracia e depois vamos dizer se Angola é ou não democrática. O primeiro pilar da democracia é liberdade. A liberdade pressupõe liberdade de escolha, liberdade de expressão, liberdade de imprensa, liberdade de pensamento. Em Angola não há liberdade de escolha. Ah, porque as pessoas são chamadas de 5 em 5 anos a votarem. Escolhem livremente seus dirigentes. Ninguém em Angola, pelo menos até onde sei, é obrigado a votar no partido A ou no partido B. As pessoas votam livremente e a Assembleia de Voto é um local secreto em que as pessoas não são escrutinadas nem observadas.
A pessoa, quando recebe o boletim de voto e vai para uma cabine de voto, está lá sozinha para marcar o X no partido que lhe convém. Então, há liberdade de escolha. Há liberdade de expressão. Quantas críticas nós não vemos todos os dias nas redes sociais em relação ao governo? Muitas. Nós temos debate na rádio todos os sábados, rádios privadas e rádios públicas, a fazerem debates, a criticar o governo. Então, isso não é liberdade de pensamento. Santareno, estás a responder, mas quero te lembrar uma coisa. Quando falas da liberdade de imprensa, temos a Kamuanda News, que praticamente foi fechada. Mas a Kamuanda News pode mais emitir. Sim, mas a liberdade de imprensa também tem pressupostos legais. O fato do governo ter encerrado a Kamuanda News não significa dizer que não é democrático. Nós também tivemos agora, com a questão da guerra na Rússia, os Estados Unidos da América a fechar alguns canais televisivos que estavam a disseminar informações a favor da Rússia. Nós tivemos agora, a nível da CNN, da BBC, analistas e comentaristas que foram afastados porque tinham posições a favor da Rússia. Também ocorreu, nós vimos uma guerra contra a Rússia, contra Putin, desenhada pela imprensa ocidental. O Ocidente não é democrático. É claramente que os governos também têm que proteger alguns interesses superiores. Depois vem a liberdade de reunião e manifestação. Em Angola há manifestações. Agora, se a polícia não, tem liberdade... Não, mas há manifestações... Não, há manifestações que são reprimidas. E houve tiros que vou chegar lá. Se a polícia tem lidado mal com as manifestações, esse é um problema real. Mas que há manifestações em Angola. Temos uma lei da reunião e manifestação de 91, antes mesmo da democracia. Nós temos a lei da greve, ainda agora houve greve, é um direito também que as pessoas têm de fazer greve. Não, não houve agora uma paralisação da função pública durante 3 dias. O governo matou pessoas, bateu em pessoas. As pessoas ficaram em casa, ninguém foi trabalhar. A única coisa que houve é desconto, porque a lei da greve diz que, mesmo em greve, o trabalhador tem que estar no local de serviço, senão livre do ponto, só não exerce a sua atividade. Se não for, tem que se colocar a ponto. Falta por quê? Porque os serviços mínimos têm que ser garantidos. Imagine que o hospital está em greve e o hospital fecha. Como é que fica o banco de urgência? A sala de medicina? A sala de enfermagem? Mas a greve, então, a greve existe para quê? Não, vou explicar já. Não. A greve existe para pressionar o governo. O não ir no local de trabalho também pressupõe dizer greve. Porque a greve tem várias modalidades. Mas tem de ter falta. Falta tudo bem, porque o grevista, ele prefere perder um salário por dia para pressionar o governo para regularizar a situação. Caso contrário, o ano todo vai ficar paralisado, pessoas vão morrer no hospital, as pessoas vão morrer de fome e muito mais, haverá muito prejuízo. Okay. Outra questão que é importante para a democracia é o Estado de Direito. O Estado de Direito pressupõe dizer o quê? Pressupõe dizer que o Estado cumpre com as leis que ela própria cria. É possível em Angola processar o Estado. Por via do quê? Por via de uma ação dos seus funcionários. Então, se o enfermeiro, em vez de me tirar o dente e me amputar uma perna, eu posso abrir uma ação da sociedade civil, no tribunal, e ganho a causa. E temos casos destes, de pessoas que entraram com uma ação contra o Estado e ganharam a causa. Outra questão que é importante é o quê? O multipartidarismo. Nós somos um Estado multipartidário, mas somos um Estado multipartidário, de partido dominante, que temos o MPLA, que domina a nossa sociedade, isso é verdade. Agora, a democracia é um processo que precisa de maturação. Nós temos que perceber que a democracia é um processo que precisa de maturação. Democracia deve começar nas famílias. Os pais têm que aprender a educar os seus filhos com liberdade. O ministro, o polícia, vem da família. Se os pais não educarem... Pedro, espera. Não, porque senão vais continuar a dizer coisas que eu não vou estar mesmo de acordo. A família tem que ensinar a liberdade, a democracia se ensina em casa, não é bem assim no nosso país, ok? Não estou a dizer aquilo que... Vamos tirar a responsabilidade do Estado, onde é o Estado responsável. O Estado agora não se deve retrair e dar a responsabilidade às famílias. Sim, porque eu já ouvi a ministra dizer que a educação é cá em casa. Não, nós temos mais escolas privadas do que escola pública. Na escola pública não se ensina nada, acontecem coisas que não se pode. Não é bem assim. Eu estudei na escola pública. Não. Estudei numa escola pública. Pronto, vamos. Embaixo da árvore. Não, isso é verdade. Nós somos o país que vende quase mais petróleo em África, meu irmão. Isso é verdade. Houve uma pergunta aqui sobre as liberdades que estavas a falar. Sim, sim. E sim, tu saltaste.
Eu vou te dar um nome. O jovem ativista Adolfo Campos, a última vez que ele foi preso, ele não estava a dizer besteiras, não estava a dizer geneiras, e ele estava de mãos livres, e depois ele acionou o ato de sentar no chão. Mas o que é que aconteceu? Hoje o jovem nem sequer um processo tem. Portanto, não impediram o jovem manifestar. Então, isso é um país que a liberdade funciona, não funciona. A liberdade de expressão não funciona. Álvaro. A liberdade de manifestação não funciona. Espera só, vou te dar a palavra. Podemos ficar aqui até meia-noite, não te preocupes. Tá, meu irmão, tá bom. O governo só aceitou essa greve dos trabalhadores porque são três sindicatos e entre estes sindicatos tem um sindicato que é um sindicato, digamos assim, pro-MPLA, que é a UNTA. Ok? Porque tem lá muitos militantes do MPLA e ele não pode ir contra os militantes do MPLA. Porque os próprios trabalhadores, militantes do MPLA, também têm fome. Recebem salários miseráveis. O país com muito petróleo que paga salários miseráveis em África é Angola. Diga-me, mostra-me um país que produz petróleo e que paga os salários que se paga em Angola. Portanto, existe um governo que eu quero medir as minhas palavras. É um governo que, de facto, não está a corresponder com os ensejos da sua cidadania. O povo angolano é miserável, é o culpado do nosso governo, Santareno. Vamos admitir isso. Tá bem, pronto. Sim. Álvaro, não, eu não estou aqui para defender a posição do governo porque não sou membro do governo, mas é preciso deixar claro o seguinte, que em ciência política, estou a lhe falar como doutrinador em ciência política, há elementos para avaliar a democracia. Agora, a pergunta que vai me colocar é, a nossa democracia é boa? Não é boa. Precisa ser melhorada, é verdade. Isso é um pressuposto. Mas nós temos uma democracia em crescimento. Vou lhe dar um exemplo. Você falou do caso do Tanase Neutro, do Adolfo Campos, é verdade. Mas vou lhe dar um exemplo que aconteceu nos Estados Unidos da América. O caso Eduardo Snowden, Julian Assange. Os Estados Unidos da América deixou de ser democrático porque perseguiu Eduardo Snowden, porque perseguiu Julian Assange. Não! Também não, ali não. Foram perseguidos. Atenção, são situações diferentes, porque a questão de Julian Assange e do Snowden... E Eduardo Snowden, sim. Sim, o Eduardo, são questões de segurança nacional. Meteram em causa segredos de Estado, que não é o caso do Adolfo Campos, não é o caso do Tanais Neutro, meu irmão. Álvaro, o advogado... Não, mas o advogado do Eduardo Snowden diz que o direito de liberdade de expressão pressupõe também que o cidadão seja livre de dizer aquilo que pensa. E os advogados já dizem que não houve nada de exposição de segredo de Estado, que foi uma maquinaria feita pelo governo norte-americano. Só para fazer um paralelismo, não concordamos com a forma como foi tratado a questão do Adolfo Campos. Não concordamos com a forma como está sendo tratado o caso do Neutro, do Tanase Neutro. Não concordamos, não estamos a defender isso. Estamos apenas a dizer que os Estados, volta e meia, adotam posturas quando visam defender interesses superiores. Agora, eu não estou por dentro do processo desses dois ativistas, que respeito muito e reconheço o seu trabalho, mas eu estou a dizer o seguinte, que democracia vai pressupor também que, volta e meia, o Estado vai adotando algumas posturas mais duras. Mas isso não significa que não somos democráticos. Podemos dizer que somos uma democracia com menos qualidade. A nossa democracia não atingiu a maturidade necessária. Eventualmente, as pessoas evoluíram e o Estado parou. É possível. Mas vou lhe dizer uma coisa. Por que eu disse que a democracia deve começar nas famílias? Porque o polícia que agride o manifestante, o ministro que não responde à hora certa, o deputado que não representa o interesse do cidadão, vem da família. Se começarmos a construir democracia nas instituições escolares e democracia nas famílias, não vamos construir uma sociedade democrática. Se a cidade for democrática, o Estado também torna-se democrático. Não, o caso do polícia é diferente. Sabe por quê, Santareno? Sim. E isso é científico. Sim. Permita-me que isto é científico que eu vou dizer. O polícia, a ação do polícia não responde à educação da família. A ação do polícia responde, não é, à formação, ok? Na academia? Acadêmica que ele recebeu, academia militar. Na academia eles estão, sim. Sim. Eles estão mandatados a se comportarem como, ok, um polícia, um servidor público. E quando ele está ali, está com a farda, ele está a ver a farda e a filosofia que ele recebeu. Ele não está na estrada pela educação que lhe foi dado
foi lhe dada em casa. Ele recebe em ordem. Há polícias, quando estão ali a receber ordens do comandante, ele está a pensar também no seu filho, que está na mesma condição desse menino. O comandante também não é polícia. Também, o que dá ordem não é polícia. Agora, mas família. O comandante que tem... Esse comandante foi educado na família. O comandante que tem o botão o comandante que ativa. O comandante também tem outro chefe. Sim, mas esse comandante vem da família, Álvaro. Não, sim, mas esse comandante também, vem da família. Também tem outro chefe. Não, então... Esse outro chefe também vem da família. Então, meu irmão, sabes que onde é que podemos encontrar um ponto de convergência? Se a educação parte da família, então, vamos dizer assim que o povo angolano é covarde, é estúpida. Não, necessariamente. Não, porque se o problema é conjuntural, até o polícia, o senhor ministro, devia também ele protestar. Porque da forma que as coisas estão, não estão conforme deviam estar. Pronto, isso é uma realidade. Mas deixa-me só terminar o raciocínio. Agora, o que eu quero dizer é o seguinte. Angola é um Estado democrático de direito, está na Constituição, estão os pilares estão aí que eu fiz referência. Agora, a qualidade desta democracia é que deixa a desejar. Por quê? Porque nós temos uma democracia em construção. A democracia pressupõe necessariamente mudança de mentalidade, Álvaro. As pessoas têm de pensar diferente. Se nós não pensamos diferente, nós não podemos ser democráticos. Democracia pressupõe aceitar crítica, não é um ato fácil. Aceitar críticas não é um ato fácil. Então, temos de começar a pensar que a democracia é um processo que tem que ser construído por todos nós, que o Estado tem a responsabilidade acrescida na educação das crianças na escola do ensino fundamental. Temos que acreditar que o Estado precisa educar as pessoas que vão liderar as instituições, mas também temos que acreditar que as famílias têm que começar a aprender elementos fundamentais de democracia. Agora, o que a polícia faz, o que as instituições fazem, em grande medida nós não concordamos. Não concordamos que se prendam as pessoas por terem reclamado um direito fundamental. Não concordamos que se batam nas zungueiras, não concordamos que se despeze o negócio da zungueira, não concordamos que se afaste as pessoas da rua a chicote. Concordamos sim que se sensibilize, que se arranje mercados, que se arranje emprego, que se arranje locais para colocar as pessoas para trabalhar. Não concordamos com tudo que não seja isso. Mas temos de convir em todos nós que nós somos um Estado democrático em construção, cuja qualidade ainda deixa a desejar. Essa é a minha opinião. Ok, a tua opinião. Respeito a tua opinião, mas também discordo, porque se ainda estamos a construir a nossa democracia, é muito triste, é muito grave. Porque o nível de intelectuais que tem o país e que o partido que domina a política angolana, os quadros que ele tem, portanto, eu só posso responsabilizá-lo a este governo. Quando tu me falas de democracia deve partir de casa, não estou de acordo, porque quando vamos olhar na nossa camada extensiva da classe média, abaixo da classe pobre, ok? E da classe letrada, nós ainda temos muitos analfabetos, muitas famílias analfabetas, e o conceito de democracia é um conceito que parte do Ocidente, ok? Certo. É um conceito acadêmico e não um conceito de base familiar. Parte da Grécia e melhorada pelo Ocidente. Pelo Ocidente, obrigado. Então, tem aqui alguém que está a chamar e vou lhe pedir para atender. Atenda a sua linha, por favor, não desligue. É alguém que está a nos chamar a partir de Angola. Então, meu irmão, a democracia... Não é? Não podemos exigir que as famílias é que dê. A democracia se aprende na escola. A nossa escola não tem qualidade, não temos um programa. Eu, quando estudei a sétima classe, ao menos na escola comercial, ali ainda aprendi a organização do Estado angolano, onde nos ensinavam a Constituição, os órgãos de Estado, os direitos fundamentais, as obrigações do cidadão e por aí fora, que hoje essa matéria não encontras mais. Só vais encontrar, talvez, ou na 12ª classe, não sei, em quais institutos e em quais faculdades. Portanto, temos um problema grave. E isso é um problema estratégico do governo. Álvaro, você falou de escolas, e deixa-lhe dizer uma coisa. Eu sou defensor da reforma do currículo escolar no ensino fundamental. Um minuto só. Álvaro, você falou de escola, e deixa-me dizer uma coisa. Eu sou defensor da reforma do currículo escolar no ensino fundamental. Eu já defendo, por exemplo, a inserção da cadeira de direitos fundamentais, de direito... para a cidadania, do patriotismo, de educação financeira, de educação rodoviária. Eu sou defensor de reformas profundas no sistema de educação que permitam tirarmos das escolas crianças que pensam já diferente. Ou seja, da 5ª classe, por exemplo, até a 9ª classe, ou da 1ª classe até a 9ª classe, deveríamos inserir já no currículo escolar cadeiras que alterassem a forma de pensar dos cidadãos. Uma delas é o de direitos fundamentais, conhecer a Constituição, direito da família, por exemplo, direito financeiro, direito cidadania, patriotismo.
Nós temos hoje um governo que gasta muito dinheiro em reabilitar estruturas públicas do que construir novas, porque temos cidadãos que destroem, que não foram educados a preservar. É o trabalho do governo, é verdade, educar as pessoas nas escolas a preservar o patrimônio público. Eu concordo consigo que temos que reformular o nosso plano curricular do ensino fundamental. Por isso, Pedro, a regra da democracia é esta. É, 5 anos depois, devemos fazer consulta popular e o cidadão deve votar. E o que acontece em Angola? Espera, acontece, mas agora calma. Tem um pormenor que é preciso dizer aqui. Tu és uma pessoa muito inteligente e estás a demonstrar que és mesmo inteligente. E eu acredito, não é ironia. É, porque por detrás da nossa inteligência existem certos interesses e eu quero respeitar o teu interesse privado. No processo eleitoral, numa democracia que se está a maturar, está a amadurecer, já devemos começar a exercitar a transparência na contagem dos votos e trazermos a veracidade dos resultados das urnas sem maracutaias. Então, ali vem um outro grupo, tem que haver alternância, vem um outro grupo para fazer melhor, porque quem está aí não está a fazer bem. Não está a fazer bem. Olha, temos aqui um irmão que está em linha, ele nos chama de Angola, vamos lhe dar a linha. Muito boa noite com quem estamos a falar e de onde nos chamas. Ok, boa noite. Boa noite. Sim, queria participar o meu contributo no programa Bem-Haja, Conversa do Quintal. Sim. Estás já em linha, estás em direito e queríamos saber como se chamas e de onde estás a nos chamar. Fala a partir de Luanda, muito bem, chamo-me Nelson Martins Calente. Ok, podes avançar. Eu tenho a dizer o seguinte, né? Estou aí a acompanhar o professor, o doutor, né? O Pedro de Santos, acho que é o Pedro de Santos, que realmente vi aí no seu nome. Sim. Eu tenho dizendo o seguinte, hoje em dia nós temos muitos problemas, muito, muito candentes dentro da nossa sociedade, dentro das nossas comunidades, e são visíveis. Hoje em dia, hoje um cidadão, já não quero saber mais ou menos da guerra, já não quero saber o que, é que a UNITA fez no passado, o que, é que o MPLA fez no passado. Hoje o povo quer o que realmente... Tem água, tem saneamento básico, tem a saúde, tem emprego, tem condições de assistência técnica e medicamentosa. Então, eu penso, vamos discutir isso. E Angola, no meu ponto de vista, de 75 até no tempo de hoje, ainda se discute água, ainda se discute saneamento básico, ainda se discute salário mínimo. Então, eu penso que nós já poderíamos falar de uma outra coisa, íamos falar, discutir da ciência dentro da academia, íamos discutir as nossas histórias, íamos destruir a astrologia. Então, penso que nós ainda, de 75 até hoje, ainda estamos a discutir coisas muito... Realmente, em outros países da Europa, como Portugal, Espanha, penso que já não poderiam... Já não discutem isso. Acho que já estão num outro nível, realmente, para poder discutir assuntos sociais, né? Então, penso que o nosso professor está a dizer da democracia, está numa linha acadêmica, mas nesse momento eu penso que realmente vamos dizer aquilo que realmente o povo precisa, né? Ainda lembro quando Savimbe dizia, quando o povo quer o água, você lhe dá água, quando o povo quer comida, você dá comida. E nesse momento o povo pede água, pede comida, e aquele que tem o direito de dar, mas infelizmente também não quer dar. É por isso hoje em dia nós temos uma... Hoje em dia o cidadão quer viajar. Eu acho que o angolano nunca pensou viajar, mas hoje o angolano pensa que realmente há necessidade de sair para Angola para poder encontrar melhores condições de vida, né? Mas mesmo assim o nosso Estado também não quer. Quer dizer que ele nos permite que nós estamos aqui em Angola para nós poder... trabalhar para eles, pagar os impostos, e ele cada vez mais rico, seus filhos fora, e o filho do pobre fica aqui. É por isso que está aí a subir o passaporte, está aí a subir os vistos, porque não querem que realmente o angolano saia, o angolano tenha uma outra visão das coisas. Então, eu penso que é a minha contribuição que eu tenho para dizer. Ok.
muito obrigado, nosso amigo que chama de Angola. Santareno, Pedro, não sei qual é a reflexão que tu trazes sobre o que o jovem falou. Sim, Álvaro, é o seguinte, Álvaro falava aquela hora da alternância, e essa questão da alternância é muito discutida, e por vezes as pessoas também não conseguem explicar exatamente de que forma é que querem que seja feita a alternância. Os partidos vão às eleições e o partido MPLA ganha. Não sei se a ideia de várias pessoas é que o MPLA ganhe, mas mesmo ganhando, diga, epa, não, eu ganhei as eleições, mas não quero governar, governa o partido laranja ou o partido banana. Não sei se é bem isso aqui. A alternância não é um elemento para ferir a qualidade da democracia. Isso é errado pensar assim. Pode haver democracia sem haver alternância. Vou dar vários exemplos. Por exemplo, João Jardim governou a Madeira de 78 a 2015. A Madeira é uma região democrática. João Jardim governou a Madeira de 78 a 2015. E sempre ganhou. Não há obrigatoriedade aos partidos políticos de limite de mandato. Há limite de mandato nas lideranças. Todas as constituições do mundo impõem limite de mandato às pessoas, não aos partidos políticos. E há limite de mandato para as pessoas. Em Portugal, a alternância entre PS, PSD, PS, PSD vem desde que se deu a fundação do Estado Novo, em 76. O que ocorreu nos Estados Unidos da América entre republicano, democrata, democrata, republicano, vem desde 1776. Há quase 300 anos que na América só dois partidos governam. Não é democrático, só porque são dois partidos governam. Tinha que vir um terceiro partido. A alternância não é um elemento... Mas sim, eles têm alternância. O processo deles é alternativo, porque o sistema eleitoral deles é eficiente. Sim, mas pronto, é eficiente porque me disseram que é eficiente. Porque eles dizem que é eficiente. Porque é uma coisa que é preciso saber. As eleições americanas não são supervisionadas. A América tem um colégio eleitoral, e só para o Álvaro saber, o cidadão americano não elege diretamente os seus governantes. Há um colégio eleitoral que faz o escrutínio e elege essa pessoa. O Al Gore ganhou as eleições contra Bush, um momento só. O Al Gore ganhou as eleições contra Bush, não governou, quem governou foi Bush. Mesmo Bush tendo perdido as eleições em 2001, governou a América. A Hillary Clinton ganhou as eleições, ainda assim não governou. E as pessoas não disseram que é menos democrático. Não, mas o sistema deles não é a voto popular. Exatamente. O voto popular é para indicar os eleitores, eles têm colégios. Exatamente. Agora a pergunta é essa: esse colégio eleitoral nem sempre representa fielmente a vontade do povo. Há vezes que o povo vota num sentido. Exatamente. Mas eles não impõem. Eles não têm um sistema. Não impõem como se o povo escolheu A e o grupo escolheu B. Não. Como é que funciona? Tu és professor de não é? Eu não sou experto na matéria, mas entendo um pouquinho, acompanho o sistema eleitoral americano. Sim. Os colégios eleitorais vai em o função colégio, da densidade... É um colégio. Um colégio eleitoral, certo. Não é? Sim. Mas tu estás a falar do colégio eleitoral, aquele que se faz em dezembro, depois da eleição... Não. Os Estados americanos elegem representantes no colégio eleitoral. É isso que eu estou a falar. Cada estado tem um representante no colégio eleitoral, que é o único órgão. Sim, o único órgão. Mas eles como é que fazem? Os delegados que vão nesse colégio eleitoral, os delegados, eles vêm em função à densidade populacional de cada zona onde se vota. Sim. Nos distritos. Exatamente. Estados federados. Federados. Portanto, eles têm um sistema bem definido. Tu, para seres eleito presidente da República, ou para teres os delegados suficientes, tu precisas de 320, penso eu. 320 ou sim. 270, não. Sim. 270 delegados. Sim. Não é? 270 sim, delegados. Mais ou menos isso. 200, tu, com 270 ou 273 delegados, tu tens o colégio garantido. Mas o que acontece muitas vezes, historicamente, não sei se já aconteceu, nesses 270, quando vão no colégio eleitoral, podem ainda chumbar o candidato, não é? Que teve mais delegados. No caso da Hillary Clinton, ela teve maior voto popular, mas não teve o colégio eleitoral. Estava onde é que está o problema? Então, é um outro sistema.
Não, só estou a explicar o seguinte, só estou a querer dizer ao Álvaro que a própria democracia encontra a aplicação diferenciada em vários pontos do mundo. E os Estados Unidos da América não é menos democrático pelo fato de ter um colégio eleitoral que escrutina a vontade popular, que é um colégio eleitoral que, em suma, consegue enxugar, consegue inverter a vontade da maioria da população. Então, estou a querer dizer o quê? Que a própria democracia que é definida pelo Ocidente tem pressuposto e aplicação diferenciada em vários pontos do globo e que a população aceita. O nosso sistema agora, é muito no caso simples. Da Angola. Sim, o sim. Nosso sistema é simples. No caso da Angola. Não é tão mas no caso da Angola, a alternância. Sim, não, só dar, é para dar, chegar a esse exemplo. No caso da Angola, a alternância não pode ser feita porque o MPLA ganhou e já não quer governar e entrega a UNITA. Não pode ser assim. Não. A alternância tem que ser feita quando a UNITA ganhar as eleições. Cabe à UNITA, à FNLA, à Casa CE e aos outros partidos mais trabalharem no sentido de ganhar as eleições. Se não ganham as eleições, não pode ser o MPLA entregar o poder a eles. Que a alternância que as pessoas querem, se o povo está a votar permanentemente no partido do MPLA. Eu já te respondi, mas agora, temos um outro ouvinte que acabou de chamar. Agora, não. Agora, se vão falar de outras artimanhas em ligado às eleições, não há provas materiais. As reclamações não, apresentadas pela UNITA... Eu já disse o que se devia fazer. Eu já te disse, nós não temos transparência no processo. Eu estou a falar do processo eleitoral e não é que o MPLA vai negar, dizer que já não estou a conseguir governar, o UNITA vem. Não, não é essa alternância que se fala aqui. Aqui se fala alternância nas urnas. Nas urnas. O problema agora é o processo eleitoral. O Manico, como é que o Manico foi eleito para ser o presidente do Conselho Nacional Eleitoral? O Manico normalmente não devia estar ali porque existe já conflito de interesse. A sua mulher... Calma aí. Ele foi eleito com base no pressuposto que a lei prevê. A lei prevê. Agora, se a lei está mal, altera essa lei. A lei é que diz quem tem que estar lá. Então vamos fazer referendo para alterar essa lei, meu irmão. A maracutaia do MPLA está aí, meu irmão. Olha, se pronto, vamos falar de ciência, vamos falar de ciência. Vamos falar de política. Mas é preciso esclarecer que ele chegou onde chegou, porque a lei prevê a forma como chegou e chegou cumprindo com a lei. Vamos esperar 2027. Vamos esperar 2027. O senhor Manico não vai ser mais o presidente do Conselho Nacional. Porque não, mas quem diz isso? Mas essa vontade não pode ser do Álvaro, tem que ser vontade da lei. Quem que diz a lei? Não, mas a lei, quem é que faz a lei? A lei não se faz sozinha. Sim, são os homens que fazem. Então, os homens mesmo lá dentro vão revisar aquilo. Até os deputados do MPLA vão revisar e vão rever aquilo. Porque ele senão, dizer o meu seguinte, irmão... Álvaro. Dizer o seguinte, Álvaro. A lei que levou à eleição do presidente da CNE foi aprovada em 2011, o presidente da CNE foi eleito em 2019. Ele não esteve na feitura da lei. Ele nunca foi deputado. Então, ele foi eleito, concorreu, com base numa lei que já existia antes dele ser o que é. É só para ter isso claro. Não, tu estás a ser muito político. Estás a defender o MPLA. André, meu irmão, desculpa. Boa noite. Eu sei que estás a nos chamar dos Estados Unidos. Tens o microfone, André. Não, eu gostaria de dizer que fiquei um bocado assustado quando alguém disse aí no painel, disse que a democracia dos Estados Unidos não é representativa ou não tem a justeza ou não é credível. Eu não disse isso. Devo dizer, simplesmente não quero roubar muito tempo porque estou a conduzir aquilo. Sim. E, quer dizer que o sistema americano é credível. Se não fosse credível, não haveria o Barack Obama, não teria ganho. Um exemplo simples. Portanto, o sistema aqui é credível, quem ganha as eleições, mas de vez em quando o voto é muito próximo, é tão próximo que fica difícil decidir quem ganhou. É só isso que existe. Mas o sistema americano é credível. Por isso é que desde a história dos Estados Unidos houve um presidente de ascendência africana, não é? Senão seria impossível. A minha opinião era só esta. Muito obrigado, fiquem bem. Ok, muito obrigado, André. Muito sucinto. Que fique claro, eu não disse que não é credível. Eu disse que tem uma adaptação própria. O sistema eleitoral americano tem a sua credibilidade, tem a sua validade, e o cidadão americano é que tem que falar sobre aquele sistema. Eu, enquanto angolano, devo me referir ao sistema angolano. Eu só fiz um paralelismo. Não disse que não é credível, nem disse que não valia. Sim, mas Pedro, quando tu falas da lei eleitoral, o critério para se eleger o presidente do Conselho Eleitoral,
Na comissão, na quase. Já, conselho 92, agora é comissão. Agora é comissão, obrigado. Obrigado pela correção. A comissão, Nacional Eleitoral, a lei é aquela. Ok, como é que ela foi feita? Como é que ela funcionou? E até houve uma violação, e tu bem sabes, houve uma violação, porque no momento do escrutínio dos votos na Comissão Nacional, existem, qual é o número? É o número de 5, penso, são 5 observadores, 5 juízes, uma coisa assim, não sei como é que se chamam, desculpa-me. Já não são 17 agora. Membros. São 17 membros. São 17 membros. Ok, esses 17 membros, na última decisão que se toma, houve um problema lá dentro, em que um grupo que são todos eles provenientes do MPLA é que ficaram para deliberar o resultado definitivo. Houve outros membros que foram obrigados a se retirarem. E isto já é um processo não democrático. Houve já uma violação, meu irmão. Nós temos vieram em público, fizeram conferência de imprensa e fizeram a declaração deles de como é que se diz? Se diz também impugnação, não sei se é impugnação que se diz, os termos técnicos, ok? E prontos, eles fizeram a sua declaração e ficou no marco histórico que houve irregularidade na divulgação dos resultados. E por outra, como é possível as eleições já se fizeram, não houve nem sequer publicação dos atos, não é? Das atas, das mesas de voto. Estava, a lei recomenda que as atas deviam ser publicadas. Não foram publicadas. Posso falar? Quase ver as irregularidades, meu irmão. Não, mas posso falar, Alba? Posso falar? Não, ainda não terminei. Não terminei. Ah, ok. Sim, não terminei. Não é? Sim. Não foram publicadas as atas, ok? E toda essa maracutaia. Outro conflito de interesse. Tu dizes que foi eleito pelo sistema que... Tudo bem, meu irmão, tudo bem. Mas não me ponhas uma pessoa. O critério que foi utilizado foi um critério errado. Ok? Foi um critério errado. A mulher deste senhor está, penso, no Tribunal Supremo, no Tribunal Constitucional. Não devia ser. Não devia ser. Aquelas outras passadas, a filha do senhor juiz do tribunal era constitucional na altura. Também ela é que foi até a porta-voz. Epá, meu irmão, é feio, é triste. Neste momento não tenho elementos muito concretos porque não me preparei para isso, mas a noção tenho de que, das maracutaias que houve ali. Não se pode. Alba, vou dizer o seguinte. Sim. Infelizmente, muitos de nós intelectuais e jornalistas adotamos o discurso da oposição. Tudo que o Álvaro disse aqui é um discurso, é uma narrativa da oposição. E não tem nenhum tom de verdade. Vou dar exemplos claros. Exemplos claros. Álvaro percebeu-se que na Assembleia de Voto, onde o presidente João Lourenço votou, o MPLA perdeu, certo? O MPLA perdeu? Sim, apercebeste disso, certo? Como é que o Álvaro se apercebeu disto? Porque a ata foi fixada. Qual ata foi fixada? Sim! O que rolou nas redes sociais. Não, calma, também. Não. As atas não foram fixadas. São alguns. Alguns presidentes das mesas da Assembleia e alguns participantes na mesa da Assembleia que, a tempo e hora, fizeram fotografias e estiveram a circular as fotografias dos atos. As atas não foram publicadas. Algumas foram publicadas, outras não foram publicadas, outras foram rasgadas, outras foram queimadas. E a Comissão Nacional Eleitoral nunca aceitou publicar as atas que ele tem. O porquê que, se tu és o órgão de transparência, o órgão do equilíbrio, o árbitro, não queres publicar as atas das mesas da Assembleia? Álvaro, para lhe provar o que estou a dizer, agora mesmo vá na Google, escreva Assembleia de Voto onde João Lourenço votou e o MPLA perdeu. Está lá a imagem. Isto é um. Ah, não, estou a lhe dar exemplo do que eu... Agora, o que acontece também... Calma, eu te dei exemplo, Álvaro. De onde não funcionou. Não. Eu também mas, Álvaro, te posso dar onde não funcionou. Calma só. Eu não sou funcionário deste órgão que estava a fazer referência. Sou apenas um acadêmico. Estou aqui a falar como acadêmico.
Okay. Não sou porta-voz, não sou funcionário daquele órgão, não trabalho na CNE, eu sou quadro docente. Estou a dizer aquilo que eu vi. O que aconteceu é que houve casos que sim, foram publicados, e houve alguns casos residuais que não. Isso é verdade. Mas isso de rasgar a ata, também podia ser a oposição a rasgar, por que não? Mas não tem problema. Eu não tenho problema com isso. Eu não tenho Olha, eu sou imparcial, acredita-me. Eu também sou imparcial. Eu não sou da UNITA. Eu já disse aqui várias vezes. Eu também sou imparcial. Sim, muitos querem me retular muitas das vezes, sendo da... Eu não sou da UNITA. É, eu sou um cidadão independente, livre, autônomo. Também e eu quero ver o meu país, quero ver o meu país a ser governado de forma adequada. E eu quero que as instituições funcionem... Não, deixa-me só. Que as instituições funcionem de forma adequada, meu irmão. E este é o meu posicionamento. E como eu, somos milhares. Milhares de angolanos estamos assim. Essa todos os angolanos querem que as instituições trabalhem bem. Todos então, nós queremos que as instituições trabalhem bem. E trabalham em alguns... Tem erros, sim, tem erros que têm que ser superados, isso é verdade. Mas funciona, estão aí, Álvaro. Então as pessoas não recorrem aos tribunais, as pessoas não há julgamento. O MPLA está a governar. Pedro, tu estás contente com a forma que o MPLA está a governar? Tem de melhorar. Isso está todo de acordo. Em outras palavras, disse que não estás de acordo da forma que ele está a governar. Álvaro, eu vivo os problemas da cesta básica, vivo os problemas do trânsito, vivo os problemas da subida de todos os serviços no país, vivo mas os problemas tu não és de acordo que o salário, tu não és de acordo que o salário, tu não és de acordo que o salário seja aumentado, o salário mínimo. Não, não sou de acordo. Sou de acordo que o preço da cesta básica baixe e mantenha o salário do jeito que está. Porque subir o salário vai subir tudo o resto. A cesta básica, tu me respondeste a vez passada, que não depende do regulador, portanto, não depende do Estado, depende... Ah, mas economia de mercado. Do mercado. Das regras do mercado, sim. Sim, da concorrência do mercado, da portanto, é a oferta. Exatamente. Agora, como é que tu vai regular isso? Então, tu não deste uma resposta equitativa. Não deste uma resposta equitativa. Não, o Estado tem que criar políticas e mecanismos para aumentar a produção nacional. Isso estamos todos de acordo. Temos a alternativa ao petróleo é hoje uma obrigatoriedade indiscutível. Quando tu falas em aumentar a produção nacional, é ali onde eu digo que o MPLA, o governo do MPLA, está a correr o risco de se tornar um governo antipatriota. Por quê? Essa produção nacional deviam ser os nacionais a produzir e não os estrangeiros. Plenamente de acordo. Eu quero te fazer uma pergunta. Qual é o acordo? Qual é o acordo que o Macron veio assinar com o nosso governo, a última visita de Macron? Eles querem hectares de terra para se produzir alimentos para poder fornecer à França, porque a Ucrânia, que lhes fornecia cereais e outras coisas, já não lhes pode fornecer. Ok, pronto. Não estou por dentro desta matéria, mas pronto, se é isso que vai ocorrer, o que está a ocorrer, não concordo. Então, são estas coisas que é preciso investigar e buscar para podermos discutir país, meu irmão. Porque aqui é inútil, estamos aqui a defender partido. Eu não defendo partido. Eu estou a defender qualidade de vida para o angolano. Eu sou um bem-aja. Eu sou um bem-aja. O bem que eu procuro é para o angolano. Cada dia tem que ter o leite de manhã ou o chá dele, chá de cachinde, em casa para tomar com boa mandioca, jinguba fervida. Ok, vamos falar de alimento da terra. Almoço, o indivíduo tem almoço. Jantar, o indivíduo tem jantar e por cima ele tem a sua reserva financeira. Mas há famílias que não têm reserva financeira. Por quê? Porque as políticas que são econômicas que são aplicadas. Álvaro, estou contigo em relação a essa matéria. Eu queria um grupo. Cria um grupo político fora do MPLA. E eu vou ser vocação para política. Não, você é professor de ciências políticas, meu irmão. Cria um grupo político. Eu vou ser membro do teu partido. Não, porque tu tens... Não, eu não tenho vocação para isso. Não, porque tu estás a dar respostas, tanto faz científicas e tal, mas respostas de que não, é assim que se deve governar, está-se a governar, está-se a fazer, significa dizer que tens competências. Não. Calma, meu irmão. Tu tens competências, mesmo se não tens vocação. Existem líderes que surgiram mesmo não tendo vocação, depois descobriram que são competentes,
tem capacidades, e quem faz política é outro, mas ele põe ali, empresta o seu saber. No caso do Cavaco Silva. Cavaco Silva não era exatamente político, Cavaco Silva era um tecnocrata. Sim, era um docente tecnocrata. Era um tecnocrata. Foi primeiro-ministro, foi presidente da República. Então, direito. Pronto. Professor Santarém, vamos te, nós é que vamos te dar esse poder. Eu não quero isso. Então, meu irmão, não defenda mais o MPLA. Defenda o angolano que está a sofrer. Defenda o angolano que está a sofrer, professor. Deixa-me só terminar. O MPLA, a UNITA, todos os cidadãos defendem o angolano. Em perspectiva diferente, mas defendem o angolano. O MPLA, enquanto partido que governa, é o mais interessado em melhorar as condições da vida das pessoas que ele governa. Isso tem que ficar claro. Agora, eu, enquanto cidadão desse país, também sofro com esses problemas. Eu também tenho falta de energia, sofro com a falta d'água, sofro com tudo isto. Mas eu entendo, palma. Calma aí. Não estou a bater palma. Eu entendo que o fato de eu, Santareno, não ter energia, não ter água em casa, não pressupõe que o país está todo mal. O país tem de estar mal numa proporção aceitável. Ninguém diz que o país está todo mal, porque senão não haveria vida. Senão não haveria vida. Finalmente estamos a concordar. Agora, deixa eu dizer uma coisa. Esses vídeos que andam ali a rolar aí nas redes sociais sobre as falas de Savimbi são vídeos dublados. Há um gabinete que andou a produzir esses vídeos depois de Savimbi morrer, agora em 2000 e tal, para produzir uma sensação que Savimbi era previa, era vidente. São vídeos dublados. Os problemas são dublados. Calma, não? Eu estou a dizer isso. Calma só. Okay. O problema que o país vive hoje tem responsabilidade de todos os movimentos de libertação nacional. Pronto, alguém escreveu aqui, Savimbi não está, vamos falar dele, tudo bem. Mas o problema que o país vive hoje é uma questão também histórica. Não se pode desligar a realidade do país hoje com a questão histórica. Cabe ao MPLA fazer mais e fazer melhor, plenamente de acordo. Só que tem sido um exercício em vão ter uma posição provável que não seja contra o governo. O que as pessoas querem é ouvir pessoas que só criticam. Não querem ouvir pessoas que criticam de forma moderada. Não, Pedro, não. Nós temos feito críticas de forma moderada, ao menos eu sou moderado. Não, eu vejo aqui, você é moderado, mas vejo aqui nas mensagens, Álvaro. Não, aqui o termo legislador... Aí é que está, tu estavas a defender aqui que existe liberdade, falaste aqui dos pressupostos da democracia. A liberdade de expressão tem... Então, há ou não há liberdade? Hã? Então, a democracia, afinal. Então, há ou não há liberdade? A democracia está aqui no YouTube. A democracia está no YouTube, não está na TPA. Não, atenção. A democracia está aqui, não está na TPA. A democracia está aqui no YouTube, não está na Rádio Nacional, não está no Jornal de Angola. Mas YouTube está em Angola. O governo podia ter cortado isso. Não, mas o YouTube não é um produto angolano. É um produto americano. Mas o governo podia ter cortado o acesso. A Coreia do Norte não tem YouTube. Não, ele pode. O Irã não tem YouTube. Não, ele pode cortar, porque nos outros países fazem. A China faz, a Rússia faz. Sim, mas Angola nunca fez isso. Angola nunca fez isso. Mas Angola faz outras coisas. Na TPA, tu já viste o líder da UNITA falar na TPA? Há quantos anos o líder da UNITA não vai na TPA? Já alguém me disse, quando lhe convida, não aceito. Não, sim. Alguém me disse, e eu vi na rádio MFM, quando convida um líder da UNITA para falar na TPA, ele não aceita. E vitimiza-se. Tens que me provar isso. Não, foi um debate na Rádio MFM há três sábados atrás. Há três sábados atrás, na Rádio MFM, foi convidado o diretor de informação da Rádio Nacional e disse que convidou o líder da UNITA para falar na rádio, depois que me deram na TPA, não aceitou. Não, eles que nos mostrem a carta que eles mandaram no líder da UNITA. Nós, cidadãos, temos o direito de o ver. Não? Isso é verdade. Que nos mostre, não fala só por falar. Não. Porque depois ele pode mastigar a palavra dele. Também pode ir, também no estúdio. Ah, não me estás a ouvir? Sim. Ok. Não, eles que disseram isso estão a ouvir. Estão a ouvir? Então, bom. Muito bem. Melhor. Eu estou a gostar porque Angola está nos acompanhando neste momento. Tenho aqui o Adriano. O Adriano é residente aqui do Benhaja. E praticamente é como se fosse o Álvaro a falar. Adriano, tens o microfone? Irmão Pedro... Está a escutar-me? Vou escutar, irmão. Boa noite. Está a escutar-me, irmão Pedro? Sim, está a te ouvir. Vou escutar. Viva, irmão. Irmão Pedro, já agora boa noite e vou-lhe parabenizar por ser jovem e defender o MPLA, que é o teu partido, também meu ex-partido. Não estou. E parabenizar. Não estou a defender o MPLA. Eu respeito todos os professores, desde a Cabunga
até o doutoramento. Yeah, eu aí, tenho um respeito aí, aí vem bomba. Aí, agora, irmão, aí vem Pedro, bomba. Aí vem bomba. Nós já sabemos qual é a retórica do MPLA ou dos simpatizantes do MPLA. Eu também já fui um bocadinho assim. Okay. Não vem. Eu não sei o que, que se discute lá no MPLA, dentro do quadro do MPLA, principalmente a malta jovem, porque eu conheço que dentro do MPLA o jovem tem que fazer cara bonita por cota, que é para depois ser promovido. Está vendo? Que é para depois ser promovido. Depois te batem no ombro, te batem no ombro. Não, esse candengue é fixe. E assim vai ser promovido. Não, não fica assim. Não vem para esse programa e não vai para debates contar cena, porque Angola, o angolano é bom a contar cena. O angolano é bom a contar cena. Tá vendo? Então, eu estou a te levar a sério, já elogiei por ser professor. Então, vamos ao seguinte. Está sempre a misturar democracia com direitos, com educação. Há uns anos atrás, a família Eduardo dos Santos, os filhos do Eduardo dos Santos, eram os mais educados do mundo. Isso dito pelo MPLA. Quer dizer que têm educação, ou já não são, porque já são do contra, ou porque contestam. Atento a essa afirmação, tira nota disso, porque está me parecer que está a querer pintar todos de mal educados, que a democracia só vem com a educação que o MPLA dá. Não, eu sou educado, eu não vou perguntar a tua idade, mas eu vou dizer a mim, eu tenho 50 e poucos anos de idade, ainda não tenho 55 nem 53. Só estou a falar 50 e pouco. Eu também estou distante disso. Em Angola, as famílias educam muito bem. Pais, tios, o vizinho, educam muito bem. Então, não esteja a chamar os angolanos de mal educado, porque o MPLA quer bater em todo mundo. Ou o MPLA acha que, a partir de um determinado momento, todo mundo tem que ser doutrinado. Já passamos neste tempo. Essa nota. Agora, a outra nota que eu tirei, disse que o MPLA é o mais interessado no bem-estar dos angolanos. Me diz ainda desde quando, se eu cheguei aos 52 anos de idade a comer bombom de candumba. Sabe o que é bombom de candumba? Bombom de batata doce. Sim. Bombom de batata doce. Bombom de mandioca. Sim. Fuba de mandioca, fuba de milho. É? A minha mãe tinha que andar de caminhões de um lado para o outro para nos sustentar. E, olha, estou há 35 anos fora de Angola, hã? Cheguei a Angola. Angola está pior que a Angola que eu deixei em 1989. Então, que bem-estar que o MPLA quer das populações, se nós só vemos o excelentíssimo nosso presidente a fazer cara de mal, só quer ser obedecido, quer doutrinar todo mundo. É para que doutrinas do seu partido, não doutrina a Angola inteira, porque nós, felizmente, somos muito bem educados. Agora, a democracia é o bem-estar. Só vai vir com a educação. Educação de quem? Quem está para nos educar? Eu tenho o meu pai. Eu gosto do meu pai. Aliás, já é falecido, mas eu gostava do meu pai. Dos presidentes da República do mundo inteiro. E os filhos deles gostem deles. Eles estão lá para governar, porque estão postos pelo povo. Estão eleitos pelo povo. E falando em eleição, se eu, né, sabe o que é que se passou nessas eleições? Não foram assim tão claras. Mas pronto, vamos respeitar que temos um presidente da República. Não é assim? Então vamos partir para o princípio. Que também estou a ver, o irmão Pedro quer bem do povo. Né? Eu acredito que o MPLA não faz bem ao povo. Desde que eu nasci e cresci, aliás, eu nasci no tempo colonial, 1970. Vivi bem até 1976. Um bocadinho depois da independência. Depois já não sei o que o MPLA fez de bem. Só querem ser chamados de mata, chefe, cara trancada, e fazerem o que estão a fazer com os ativistas por criticarem, por quererem melhores condições de vida de todas as populações e deles. Assim como o irmão Adolfo Campos está na Isneto. Acha que está a se agir bem? Por que é que não reivindica dentro do partido e pede para os chefes de libertarem já esses ativistas? Então, está ali a fazer um papel de querer contar a cena até os mais velhos. Eu não aceito isso. Muito obrigado. Ok, Adriano, muito obrigado. Muito obrigado. Pedro, tu podes imaginar, não é? Podes compreender e tu tens capacidade. Eu gosto muito, estou a gostar muito do teu senso de, digamos assim, senso de empatia, não é? E é mesmo assim, temos que pegar as coisas na desportiva, mas são coisas sérias. Exatamente. Mas vamos pegar sempre na desportiva, né?
sempre na desportiva. Álvaro. Isto é que é ser uma população civilizada, educada, avançada. Exatamente. Tens palavra, meu irmão. Álvaro, o irmão que falou agora, disse-me, né, que tá, vejo que tem nos comentários que eu estou a procurar de função. Álvaro, deixa-lhe dizer isso com toda a sinceridade. Há dois títulos que me dão muito prazer quando me chamam. Dois títulos que me dão muito prazer quando me chamam. Professor e pai. Infelizmente, já sou pai e já sou professor. São os títulos que me interessam, são os títulos que tenho, que infelizmente vou morrer com eles, ninguém me tira. Porque tenho filhos suficientes, e tenho, eu sou professor de formação, e sou professor do ensino superior há mais de 10 anos, e professor do ensino geral desde 2012. Eu também sou mais velho, só que estou bem conservado. Mas sou mais velho. Estás bem conservado, parece aí um jovem de 39 anos, pá. Não, para passar mesmo despercebido, sou mesmo mais velho. A questão é o seguinte, a questão é o seguinte. As pessoas têm que perceber que democracia também pressupõe mesmo isto, ouvir posições contrárias. Há pessoas aqui que estão nos comentários a pedir para mim não falar, para mim calar e estão contra. Mas também são as pessoas que defendem democracia. Democracia é exatamente isto que estamos aqui a fazer. É o Álvaro ter uma posição própria e eu ter uma posição própria. A minha posição é esta. Eu critico, sim, o que está a ser feito de mal, mas reconheço o que está a ser feito de bem. Eu, por exemplo, vou lhe dizer mais uma coisa, vou repetir mais uma vez. O país não pode ser mensurado no preço da cesta básica só. Há outros elementos que, se não forem assegurados, a cesta básica não vai ser discutida por nós. Eu nasci num tempo de guerra. Tipo, quais são instabilidade política, instabilidade militar. Imaginemos que o país entra numa situação de guerra. Nós nem vamos estar preocupados com o pão, vamos estar preocupados com a vida. Se nós conseguimos sair guerra, de manhã... Angola não vai viver mais a guerra que vivemos. Não, mas Só se o MPLA quiser fazer esta guerra. Não, mas guerra, nós os angolanos... Olha, não, Pedro, fica mesmo claro, né? Porque tocaste numa tecla e porque nós temos os neurônios, temos os neurônios, temos a metafetamina e tal e quê. É assim. Sim. A guerra... Mas não terminei a ideia. Mas sim, vamos tentar cortar essa ideia para que não venha mesmo mais. Assim, a guerra. Assim não é democracia. É democracia, pá. Tens que ver os cortar a ideia. Da CNN. Tens que ver o debate da CNN. Não, ou sim. Então na França, certo, na Telefrança. Yeah, não, o jornalista europeu corta a palavra. Eu até estou a deixar falar muito. Sim. É assim, meu irmão. Exatamente. É assim. É guerra em Angola. Nenhum angolano está mais interessado em guerra. Mais. Então, é por isso que temos a estabilidade militar. Só se houver agressão externa, exatamente, se houver agressão do zambiano, exatamente, ali até eu vou sair daqui, vou pegar a arma. Porque é aí, estás a ver ali, conversa, sim, do nosso quintal. Angola é nosso quintal. Mesmo nós estamos aqui na diáspora, exatamente, há pessoas que querem nos negar. Tem ali, principalmente, militantes do MPLA, que dizem nós os outros que estamos a fazer, a falar e tal. Nós até não somos angolanos, não somos patriotas. Parecemos ser mais patriotas que estes militantes do MPLA. Portanto, de guerra... Mas não existe mais patriota, menos patriota. Temos estabilidade militar e esse é um dever de quem quer que seja que vai no governo e que assuma o governo. Se for o Luís de Castro, o Erlande, sim, Napoleão, se for Stu, se for Jica Tetemba, se for Adalberto Costa Júnior, é obrigação dele de manter a estabilidade, primeiro, militar. É, sim. Então, deixa-me agora terminar. Continua, criticar o que, sim, criticar o que está mal no país é um direito que todos temos. Eu, sim, também critico, eu reclamo do táxi quando acordo de manhã e apanho o táxi para ir para o serviço, também reclamo de ficar na paragem muito tempo, também reclamo da forma como os táxis enchem, reclamo do autocarro, reclamo de tudo, eu reclamo também. O governo tem que melhorar a mobilidade, tem que melhorar o transporte público, tem que melhorar a qualidade da água, Eu queria compreender, o porquê que estás muito na positiva da forma deste governo e és contrário às críticas que esse governo recebe. Eu queria compreender porquê que tu és contra as críticas que muito angolano está a fazer contra este governo. Não, porque não, tu vives, os mesmos problemas, mas queres te acomodar. O porquê? Tens algum compromisso com o MPLA? Ah, vou explicar. Sim. Vou explicar. Eu não sou contra os que criticam, sou contra os que só criticam. Eu sou a favor dos que criticam e reconhecem o que está bom. Eu dei exemplo do que está bom no país, que também precisa ser reconhecido por todos nós. Muda a narrativa. Quem governa?
sabes o porquê? Tu estás num canal que critica e propõe soluções. Nós, o Benhaja, fizemos exatamente isso. Agora, eu ia te convidar para poderes, por exemplo, afrontar um Maibro Viegas, afrontar um Jerônimo Cissa, um Gica Tetemboa, por exemplo, afrontares um Kudikeba, não é? O Malundo do Kudikeba. Estes que são os verdadeiros ativistas. Eu sou jornalista. Eles são ativistas. Então, tu tens que confrontar com eles que criticam e perguntar quais são as motivações deles para eles te responderem e dialogarem. Porque eu faço jornalista, eu te pergunto coisas e te trago evidências. Só que, de um certo lado, aqui mesmo não existe ainda uma fronteira, mas é meu papel te perguntar, o teu papel é me responder, e estás a fazer o teu papel. Agora, não é necessariamente Álvaro, temos que ir de acordo. Sim. Álvaro, veja só, por exemplo, o que escreveu a Lúcia dos Santos. Não tem nada de bom no país, tudo está mal. Está vendo? Essa ideia que eu não concordo. Você está ali, está escrito. Não tem nada de bom no país, tudo está mal. Isso é que eu não concordo. Eu concordo com aqueles que dizem que isto está bom e isto está mal. Que tem que melhorar aqui, tem que melhorar ali. Eu vou desenhar aqui algumas críticas ao governo. Eu não concordo, por exemplo, com a forma como se estabeleceu o currículo escolar. Eu faço uma crítica todos os dias. O nosso sistema de ensino está virado para produzir pessoas que sabem, que leiam, escrevam e contem. Não está virado para produzir pessoas que pensam. Sobretudo o ensino fundamental. Nós que recebemos estudantes na universidade, estamos a receber estudantes na universidade que não sabem ler nem escrever. Nós temos estudantes que vêm para a universidade que não estão preparados para estar na universidade, mas vêm do ensino fundamental. Isto eu critico. Porque temos que alterar o sistema. O nosso currículo escolar tem que ser alterado profundamente. Temos que produzir seres pensantes. Mas para tu mudares isso, Pedro, tenta me compreender. Sim, vou lhe compreender. Não é mais com o MPLA no poder. É uma opinião MPLA, sua. Não, o MPLA está há 50 anos a governar o sistema acadêmico. E olha em que situação estamos. Ao menos na tua época, aprendeste a escrever bem, estou a ver que falas bem português, és docente, estudaste em Angola, não sei se estudaste fora. Certo. Mas o porquê que hoje estás a receber estudantes na universidade que não sabem escrever, escrevem mal, é a preparação de base. Isso não é culpa das famílias. Não, isso não é das famílias, isso é do Estado. Então. Isso é do Estado. Quem que esteve sempre a governar é aquele, então, meu irmão. Permita que venha um outro grupo a governar. Não necessariamente a UNITA. Não é necessariamente a UNITA. Vamos tentar a FNLA. Vamos tentar Bloco Democrático. Grupo, vamos tentar a APN. Tem que ganhar as eleições, Álvaro. Esse grupo tem que ganhar as eleições. Esse grupo não pode governar se não ganhar as eleições. Mas quando eu digo vamos tentar, é o povo ir votar nesse partido. Sim, mas o povo aí votar nesse partido. O MPLA também tem direito de fazer a sua campanha para que o povo lhe vote. Sim, ele não vai podemos fazer tirar campanha. Direito ao... Não, o MPLA vai fazer campanha, mas quem te garante que o eleitor tem votado o MPLA? Aí é que está o problema. Tu me dizes que tem certeza que o povo votou o MPLA, mas não é verdade. Pronto, eu não tenho provas contrárias. Não, as provas que eu tenho é que o Tribunal Constitucional e a comunidade internacional reconheceram as eleições realizadas em Angola. O governo norte-americano... A comunidade internacional, no início, nos corredores, estavam a dizer, não, houve muitas fraudes, mas vieram no corredor. Vieram no microfone e disseram outras coisas. Lhes encheram os bolsos. As contas bancárias, meu irmão. Pronto. Eu, como não estava no corredor, nem trabalho no banco para ver se as contas estavam cheias ou não, vou dizer aquilo que eu sei. Que eu sei é que a comunidade internacional reconheceu as eleições, o governo norte-americano fez sair uma comunicação oficial em como as eleições em Angola foram transparentes e foram credíveis. Agora, se há outros elementos que são desconhecidos, Álvaro, leve aos órgãos competentes para aprovar isto. Tá bem. Vamos esperar 2027. Tá bom. Que Deus nos cuide até lá. Ok, olha, daqui a pouco vamos terminar, porque tenho que repousar, amanhã tenho que ir no trabalho. E tenho aqui de novo o Adriano. Adriano, querias dizer mais alguma coisa? Sim. Sim. Diz, tens o microfone. Irmão Pedro, eu só voltei a ligar, porque não sei se percebeu a minha argumentação, mas eu vou lhe acrescentar.
Falou em educação, está a misturar democracia com educação. Eu vou voltar a me repetir. Quem vota, o povo que vai votar, parece que o MPLA só reconhece educação quando o povo vai votar, interessado que este povo vota nele. Me parece isso. Então, o que eu estou a querer dizer, fugindo das outras questões, então vamos só discutir a partir da paz até aqui. Da paz até aqui. O que é que vocês discutem nos capos do MPLA? Ah, e o MPLA, não, olha, eu acho que desde a paz até aqui, o MPLA já fez mais de não sei quantas mil reuniões. Costumam a discutir o quê? Se a situação do país... Eu tenho ido no país, a situação não está boa. Costumam a discutir o quê? Para melhorar o quê? Me responde só isso com honestidade intelectual, meu irmão. Meu professor. Vou responder. Faz favor. Vou responder. Vou responder. Obrigado. Obrigado. Obrigado, nós. Pronto. Eu, em relação... Como é que chama Adriano, não é? Sim, Adriano. Em relação ao que colocou o irmão Adriano, eu, repito, não estou aqui na condição de representante ou mandatário do MPLA, nem porta-voz do MPLA. Eu não posso falar pelo MPLA. Eu estou a falar como cidadão que vive nessa sociedade, nesse país, que tem uma opinião própria. O que o MPLA reúne e decide, eu nunca estive lá na reunião, não sei o que é que decide, não sei o que é que diz, porque não sou membro nem do comitê, não sou membro de nenhum comitê do MPLA. Quer municipal, quer distrital, quer comunal, quer central, quer provincial, não sou membro de nenhum órgão. Então não consigo responder o que o MPLA decide, mas o que eu sei é que o MPLA está a governar esse país. Agora, que tem falhas na governação? Tem. Que tem coisas boas? Também tem. E eu dei exemplos do que o MPLA tem feito, de bom, e também dei exemplos de mal. O que tem ocorrido com o preço da cesta básica é insatisfatório para todos nós. O MPLA tem que urgentemente fazer um QRF, fazer a marcha e melhorar as condições de vida das pessoas. Nós já tivemos uma classe média muito gorda de 2003, 4, 5 até 2014, 15. Tivemos uma classe média gorda. Essa classe média desapareceu praticamente, acho quase que não há. E nenhuma sociedade desenvolve se não tiver uma classe média elevada, gorda, porque a classe média é que consome, é que viaja, é que vai ao restaurante, é que vai à universidade. Um momento só. É que vai à universidade. Essa classe média desapareceu com a crise financeira, com a escassez de divisas. Essa classe média desapareceu. É urgente tirarmos a dependência econômica da mão do estrangeiro. É urgente. Nós temos praticamente a nossa economia atada ao estrangeiro. Não tem nada de... Não é discurso de xenofobia. É um discurso de preocupação. É importante que o MPLA reveja que a questão econômica precisa estar na mão dos angolanos e não dos estrangeiros. É importante que o MPLA veja que a alternância ao petróleo é urgente, que temos que produzir alimento para nosso consumo. Não podemos importar cebola, não podemos importar arroz, não podemos importar cenoura, não podemos importar laranja. Temos de importar, eventualmente, bens de alto valor, carros de competição, carros de... Coisas mais significativas, não vamos importar coisas básicas. Eu também nisto critico. Estamos a perceber? Agora, eu não vivo no planeta Marte. Eu vivo em Angola. Eu vivo numa zona que também tem problema de energia. Quando chove, não consigo sair de casa. Tem os problemas todos. Pedro, temos um jovem. Sim. Este é o último telefonema que vamos receber. Temos um jovem que está chamado Luanda. Ela até já falou conosco aqui, né? Penso que já falou conosco. Pode ver. É a mesma fotografia. Está sim, boa noite. É Nelson, não sei se é o Nelson. Com quem falamos? Ok, Nelson Calens, é mesmo Nelson Calens. Ah, Nelson Calens, sim. Uma coisa rapidinha. Okay, okay. Sim. Sim, será mesmo rápido. Eu só gostaria de saber ao professor, quem considera as eleições? É o próprio cidadão angolano, as instituições angolanas? Sim. Não percebi a pergunta. Sim, estou a ouvir. Pode repetir a tua pergunta? Sim, eu estava a dizer o seguinte. Quem vai considerar nossas eleições, ou então nossos votos? É as instituições angolanas, como o povo angolano, ou então tem que ser instituições estrangeiras, como Estados Unidos, como a comunidade internacional, a Europa, como a Igreja Católica. Se o povo angolano votar e ele disser que não, nós não votamos neste indivíduo, votamos no indivíduo, como é que fica? Tem que ter um emissor que tem que vir reconhecer as nossas eleições como América, como a comunidade internacional. É mais ou menos essa questão que eu tenho a dizer. Ok, obrigado. Pronto. Okay. Podemos responder? Sim. É o seguinte,
Não vamos confundir o povo, não vamos confundir o povo com as pessoas. As pessoas têm opiniões e o povo é uma outra instituição. Quem declara o vencedor das eleições é a Comissão Nacional Eleitoral. E quem confirma essa declaração é o Tribunal Constitucional. São as instituições angolanas. Ponto final. A supervisão internacional visa aferir se os pressupostos da democracia foram todos cumpridos no ato eleitoral. Vamos supor que a Comissão Nacional Eleitoral diga que as eleições correram bem, que quem ganhou é o Partido Laranja, o Tribunal Constitucional confirme que sim, quem ganhou é mesmo o Partido Laranja, e a comunidade internacional diga que não. O que pode acontecer não é repetir as eleições, nem anular os resultados. O que pode acontecer é o isolamento internacional só. Mas os órgãos internos do Estado têm essa competência constitucional, legal, para validar e certificar o andamento do processo eleitoral. Os partidos políticos que não aceitam os resultados, ou candidatos, no caso se houvesse eleições presidenciais, têm o direito de recorrer às instituições do Estado, que é também o Tribunal Constitucional, no caso, nas vezes Tribunal Eleitoral. Foi quase anedótico quando ouvimos a UNITA dizer que ia recorrer ao Tribunal Internacional por causa dos resultados eleitorais. Foi um ato também de desespero político, mas de responder ao nosso irmão... Mas estás a ver, por exemplo, agora... Quem reconhece... Agora tu estás a observar, né? O porquê que depois a Rússia Unida quis ir recorrer internacionalmente? Não há... Tu não estás a defender o MPLA? Fala normalmente. Não, a Unida apresentou esse pressuposto porque não há reconhecimento internacional desse ato. Eu não sei como é que a Unida faria esse recurso, porque não há reconhecimento legal. As nossas leis não permitem esse tipo de recurso. Então, por isso que eu achei que foi quase que anedótico. Ok, eu penso que já respondeste. Eu tenho a última pergunta para mostrar aqui do público. É o Matheus Muhongo que diz: Álvaro, o seu convidado é um membro do MPLA. A história das mortes da Jamba é uma realidade. Espero que fale também das mortes que o MPLA provocou nas matas, não é? Pronto, Álvaro, sim. Vamos falar. Álvaro, este aqui é o meu livro. Sim, sim. O meu livro é este. Aqui este é o meu livro. Ok. Tem perto de 400 páginas, é um livro grosso, sim. E faço investigações profundas sobre a questão da Jamba. Estou, nessa altura, a preparar um livro de quase 500 páginas, também para falar do 27 de maio, para falar da revolta ativa, da revolta do leste. Estamos a escrever, estamos a investigar, estamos a ouvir as pessoas. Fazer um livro de história pressupõe muito tempo e muita disponibilidade. Nessa altura, terminamos este, já foi comercializado, no dia 20 de novembro do ano passado, já está nas bancas. Diz-nos o título do livro, porque não fomos a tempo. As transformações políticas ocorridas em Angola, do Partido Único ao multipartidarismo e a realização das primeiras eleições. Okay. Aqui, nós falamos de assuntos bastante atuais, falamos, por exemplo, da transição política de José Eduardo dos Santos, de Agostinho Neto para José Eduardo dos Santos, falamos da implementação do multipartidarismo, falamos de Bicesse, falamos de um conjunto de assuntos, como, por exemplo, a chegada de Savimbi em Luanda. Há uma história muito importante entre o antigo governador de Luanda, o general Conde Payama, e Jonas Savimbi, no aeroporto 4 de fevereiro. Também temos no livro. E temos aqui muitas histórias. Quem matou Tito Xingunge, Wilson dos Santos e sua família, também está aqui no nosso livro descrito. Conhecemos, okay. E está aqui o nome dele. Essa história ouvimos hoje. Penso que é um outro elemento que queríamos falar, mas falamos quase de tudo. E eu queria te deixar... uma pergunta pessoal e uma pergunta para a opinião pública. Já que tu és um pesquisador, não é? És um pesquisador, um escritor. As mortes de 92 dos delegados da UNITA da Comissão Conjunta. CCPM. Sim, depois das eleições, gostaria que trouxesses também aqui a tua versão dos factos, porque já ouvimos a Chivukuvuku a contar a sua versão, o Kamalata Numa já falou a sua, e tantos outros falam. Eu gostaria de ouvir qual é a leitura que tu tens e se de facto ali havia intenção de haver um golpe de Estado ou não havia. A última pergunta, que é aquela pessoal para ti. Se hoje fôssemos às eleições, a quem tu votarias? UNITA ou MPLA ou um outro partido? Apesar, a primeira pergunta.
Em 1992, não houve intenção do governo em matar os membros da delegação da UNITA. A entrevista que fiz também está no meu livro. Não houve essa intenção, porque se o governo quisesse matar, teria morto até Abel Chivukuvuku, que, como ele próprio conta, foi encontrado em situação extrema e foi recuperado pelo governo e levado para o sistema militar. Os membros da delegação da UNITA que foram mortos pela população. Ou seja, a saída... Houve uma caravana composta pelo Salupeto Pena. Quem armou a população? Não, em período de conflito militar, é normal que a população tenha acesso à arma. O período, vou lhe dizer uma coisa, Álvaro. Quando se foi a Bicesse, o governo angolano disse o seguinte, está escrito, que devia se realizar eleições em 96, porque o período para desarmar a população era muito curto. Nós ficamos tecnicamente um ano em paz. Tecnicamente, um ano, 2 anos em paz. Tu estavas em Luanda, estavas numa outra província. Tu sabes que existem depoimentos, existem pessoas que testemunham que houve distribuição das armas dias antes, houve distribuição em vários bairros, houve distribuição de armas à população, foi armada dias antes. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu sou de Luanda. Na altura, eu estava vivendo na Mabora. Na altura, morava no Cassena. E aí, eu, na altura, vivia na Mabora. Ali mesmo, ao lado da fábrica Mabor General. Ok? Sim, Mabor General. Fábrica de pneus. Ok. A fábrica de pneus. Sim, fábrica de pneus. Vimos coisas atroces. Nós vimos o que aconteceu dias antes. Ok? Portanto... Ninguém pode vir nos dizer aqui que não, a população estava armada e tal, e que a população foi... Havia um ou outro que tinha armamento. Na minha casa, tínhamos 12, duas pessoas militares, na nossa casa não tinha armamento. Mas houve pessoas que receberam armamentos, houve pessoas que receberam armamentos de noite, distribuíram armamento. E temos um outro grande problema. E o governo angolano nunca pediu desculpas. A sexta-feira sangrenta de Luanda. Tá bom, pronto. Mas deixa-me só dizer o seguinte. Mas isto não, história... não é para responder agora, né? Sim. Essa de sexta-feira sangrenta... Não, não vou responder. Não vou responder. Vamos falar um outro não, dia. Sim. É outro dia. A história é contada pelas pessoas que assistiram e depois narram para as pessoas que não assistiram. E cada um conta ao lado o que viu. Por exemplo, eu estive durante a minha idade... de infância, numa zona que teve sob controle da UNITA. E eu assisti militares da UNITA matarem pessoas. E nunca vi o contrário. Eu estou a dizer que eu vi. Eu vi militares da UNITA, e tenho familiares meus que morreram nessa situação, e serem mortos por serem do MPLA só. Ou por serem das FAPLA. Nunca vi o MPLA fazer o inverso. E esses lugares que a gente vivia só tinha segurança, só era bom quando o MPLA tomasse aquela localidade. Depois fugimos, todos viemos para Luanda, porque eu sou do Kwanza Sul, viemos para Luanda. Chegamos aqui em Luanda e encontramos um momento de paz. A área onde eu vivi, onde eu morei e assisti tudo de 92, não vi nem na minha casa, o meu pai é militar, já tinha arma em casa, porque o meu pai é militar, não vi distribuição de armas. Mas o Álvaro pode ter visto, então não posso dizer que não houve, eu vou te dizer que não vi. Ok, agora, não vi. É um fato, não vi. Uhum. Na minha casa, o meu pai, na altura militar, eu já era com uma idade adolescente a entrar para a idade juvenil, eu não vi ninguém a distribuir armas. Mas há relatos que houve essa distribuição. E vou lhe dizer uma coisa. O governo angolano não tinha militar suficiente em Luanda para fazer guerra. Sabe por quê? Porque havia duas unidades próximas de Luanda. A 101 Brigada na Funda e a dos comandos no Cabo Ledo. Nenhuma dessas unidades foi movimentada para atacar a UNITA aqui em Luanda. Quem respondeu à UNITA foi a população de Luanda. Por quê? Porque Luanda era bastião do MPLA. Lógico. É normal que num bastião, sim, é normal que nenhum luandense, na altura, aceitava que a UNITA tomasse de assalto Luanda. Por quê? Porque boa parte dos luandenses, na altura, não que a Luanda, luandense, vieram do interior do país, refugiaram-se em Luanda, sabiam o que a UNITA andou a fazer lá. Não, o bastião, tudo bem, bastião, mas tu sabes que todas essas operações foram conduzidas pelos comitês, sem dizer aqui nomes, ok? Era bastião. O porquê que eles pegaram a arma e deram tiro se eles não tinham informações? Eles não tinham certeza que haveria esse problema. Tu já ouviste? Depois das eleições, espera. Eu gostaria que tu desconstruísses as falas de Chivukuvuku.
Porque o Chivukuvuku conta o que é que se estava passando. Hã? Ou vamos somalizar Luanda? O Abel Chivukuvuku... Não, estamos a falar daquele momento que eles foram atacados. E o Abel Chivukuvuku, ele conta o que é que aconteceu, porque ele foi um dos atacados. E ele tinha comunicação privilegiada com os órgãos do governo, porque ele fazia parte da CPPM. O Nandô e o Fasandalo. Sim, todos eles. O general Fasandalo, o Gino Carneiro, sim. Sim. Portanto, e as pessoas que eles fizeram a emboscada, havia lá militares reconhecidos. Quem que reconheceu Abel Chivukuvuku? Quem que recuperou agora, diz uma coisa. Não, Álvaro, calma só. Diz uma coisa. Se a UNITA não tinha condições para fazer guerra em Luanda, por que Abel Chivukuvuku disse, de viva voz, e está no YouTube, que vamos somalizar Luanda? Quem não tem arma diz, vai somalizar Luanda? Ele já explicou. Tinha, a UNITA tinha um plano para atacar Luanda. Não. Eu ouvi ele explicar o que é que significava aquilo que ele disse. Não era só, quando se diz somalizar, quando ele disse somalizar Luanda, ele não estava a querer dizer que vamos fazer guerra, dar tiros aqui nas pessoas. Ele falou em termos de somalizar. Ele falou em termos de somalizar, não é? Em termos de como se fosse dividir Luanda, não é? Pronto. Okay, Álvaro, não tinha nada a ver, Somália... porque havia, digamos assim, como é que se diz? Paralelismo. Como? Paralelismo. Um paralelismo com o que estava acontecendo em Somália. Sim. Não, vou lhe explicar. A Somália vivia uma guerra desde 1990 e a Somália era o país mais pobre do mundo com um conflito quase que interminável. E quando você diz, vamos somalizar Luanda, a primeira colação é trazer a realidade da Somália para Luanda. E Mogadishu, capital da Somália, vivia uma situação de insustentabilidade militar. Abel Chivukuvuku não precisa explicar o que significa somalizar Luanda, porque nós sabemos o que ele queria dizer. Ele queria dizer que vão trazer o conflito que havia na Somália para Luanda. O governo teve que defender a população civil. Penso que foi honesto em dar a sua resposta. Ele foi honesto em dar a sua resposta. Depois tem tantos outros elementos que não vamos aqui entrar agora em discussão, por favor. Peço mesmo. Teremos ocasiões. Vais voltar aqui para falarmos de outros temas, mas quero te agradecer hoje. Foi uma coisa muito produtiva. Falámos da história, outra face, digamos, da medalha da história da família Xingunji. Trouxeste-nos aqui elementos que valeu a pena termos contato com essa tua narrativa. E falámos de tantos outros aspectos atuais que não queríamos falar mais. Deixámos-nos andar, muito benéfico e muito profícuo. E pronto, eu penso que ficamos aqui. Queria te dar microfone para as tuas últimas considerações. Álvaro. Sim, Álvaro, obrigado pelo convite. Vou voltar a reiterar novamente às pessoas que eu não sou das pessoas que sou elogia, eu sou das pessoas que também faço críticas. Eu apresentei aqui a minha crítica em relação à governação, mas eu queria dizer às pessoas que o país não se pode medir só no preço do arroz ou no preço do frango. O país precisa ser percebido na sua plenitude e o país tem estabilidade política, as instituições funcionam, tem estabilidade militar, a livre circulação de pessoas e bens, tem estabilidade financeira, a função pública, as empresas privadas pagam o salário normalmente e temos uma instabilidade econômica que se traduz na alteração significativa do preço da cesta básica. É trabalho do governo criar essa estabilidade com a alternância ao petróleo. Por isso, que fique bem clara a minha posição, não estou aqui na condição de militante do MPLA, nem funcionário de uma instituição, sou acadêmico, sou professor, sou cidadão, tenho o direito de emitir a minha opinião, aceitando também a opinião dos outros. Não apoio quem só critica. Podem chamar de bajulador. É uma técnica hoje que os militantes de alguns partidos utilizam para silenciar quem pensa com a própria cabeça. Podem chamar de bajulador, que para mim vai ser um grande elogio. Obrigado. Ok, obrigado. Quero agradecer mais uma vez, porque uma coisa disse o Pedro, estamos em democracia. Então, muitos militantes do MPLA também, não é? Não digo também, muitos militantes do MPLA tendem a rotular muitos de nós que fizemos o nosso trabalho de jornalismo alternativo como se fôssemos da UNITA. E não é assim, não é a verdade. O Pedro, estando aqui, notou em mim talvez uma certa, como é que posso dizer, houve um termo que usaste, não é nostalgia, mas ligaste-me, não sei o que, ao MPLA.
uma relação sentimental. Sentimental, uma relação sentimental. Não é bem assim. Pode haver até sentimento, mas a verdade é que eu, no MPLA, não tenho nenhum projeto, não espero. E essa minha posição é ferma, é firme. Faço cidadão civil, o cidadão imparcial, e eu critico quem está a governar, porque eu não vou criticar quem está na oposição. Vou lhe criticar para quem? Eu tenho que criticar quem está a governar. Eu estou num país democrático. Tem uma relação direta consigo, né? Sim, portanto, as pessoas têm que entender uma coisa. Eu vivo num país democrático, e num país democrático é assim. Se critica quem está a governar. Agora, quando a oposição está mal, sabe o que é que o eleitor faz? O eleitor procura um outro grupo para lhe meter no poder. Por exemplo, cá na Itália aconteceu. Surgiu um movimento popular, que é o Movimento 5 Estrelas, que fez aliança com a direita extrema. Pepe 5 Estrelas. Sim, 5 Estrelas. E fez aliança com a extrema direita e governaram. Portanto, e o Movimento 5 Estrelas é de matriz extremista da esquerda. Eles não eram moderados. Eram extremistas da esquerda, com a extrema direita, se uniram. Uma coisa que a ciência política... É uma coisa nova. Nunca se viu uma coligação entre extrema-esquerda e extrema-direita. Aconteceu na ciência, Itália. Eu li um pouco sobre isso e na altura também mostrou... Acho que foi tema de dissertação de um colega meu ministrado, falou um pouco disso e interessou-me bastante ver a extrema-direita e a extrema-esquerda unirem-se para um interesse nacional, porque a Itália na altura estava naquela crise financeira. É isso que nós precisamos. O interesse nacional e não o interesse partidário. Portanto, eu estou convicto que em 2027 o MPLA pode cair pelo interesse nacional, todo angolano. Mesmo se tu és militante do MPLA que me estás a ouvir agora, aqui temos que colocar na mesa o interesse nacional e não o interesse de partido. Não o interesse de partido, mas o interesse da Angola. Angola está a ir nas mãos dos estrangeiros. Angola não está... Quem está a governar Angola não está a fazer nada para o povo angolano. Vieram buscar aqui militantes do MPLA da diáspora para irem dar lode às obras públicas, às obras das infraestruturas. Não vieste. Que vão fazer. Isso é grave, Pedro. Não vieste, Álvaro. Não vieste, Álvaro. Não vieste. Não, porque não, nem não fui vieste. Convidado. Nem fui convidado. Mas virias? Não sei. E eu sou influente aqui. Eu sou influente, eles sabem. Sim. Se tu chamares a nossa embaixada, eu sou influente. Não é? Se chamares outras pessoas, portanto, e não fui convidado. Por isso, eu até condeno esse processo. Eu condeno, foi um processo clandestino. Não é? Foi um processo clandestino. E temos muitos elementos, porque isso é um debate nacional agora. E a TPA está a dar visibilidade, o Jornal da Angola dá visibilidade. Isso é grave, isso que eu estava a te dizer. Não temos democracia. Não temos democracia. Muito obrigado, Pedro. Vamos nos ver numa próxima data, numa próxima agenda, com outro tema. Muito obrigado, Pedro. Estamos juntos. Obrigado, Álvaro Mendes, pelo convite. Estamos juntos. Abraço a todo mundo. Ok. E quero agradecer a todos vocês, nossos irmãos, amigos do Bem-Aja, que acompanharam aqui este debate com o Pedro e pela vossa participação. Foi muito rico mesmo. E nos vemos amanhã com o Malundo, o Dikeba. Estamos juntos. Até amanhã. Um chico coração. Tchau. Esse mercado, acho que está por partes. Eles começaram no Ribatejo de cima, na ponta da Dona Fátima, até aqui. Mas o pessoal da mostrou a resistência do bairro. E eles agora meteram limite. A partir daqui da casa de Tivuca, para lá, quem vai para Dimaca. A partir da casa do Rui. Não, agora está aqui no Tivuca, para quem vai para Dimaca, onde está o mercado. Isso quer dizer que já tinha, daí da casa do Rui, do princípio da Dona Fátima, até aqui no meio. Houve manifestação aqui do pessoal e a polícia veio, meteram barreiras ali da partir da casa do Rui, que é na Dona Fátima, até na casa do Tivuca. Agora, de Tivuca para frente, lá na rua da Dimaca, o mercado continua. Isso vocês estão a ver aqui. Câmera, estamos a ver. O mercado continua. Aqui na porta do Cali, tem uma senhora aqui a vender peixe seco. Não sei também quem ela autorizou. Aqui na Dona Mena, aqui na porta da Raquel, também meteram uma bancada. Ei. Tropa, como é? Nas calmas.
Tchê, feia. Aí, boa. Lá, vira aí. E as portas estão assim. O mercado mesmo aqui. A intenção é depois ir lá na esquadra, falar com esses homens, para ver como é que vamos fazer. Vamos mandar um coche, Beto. Vamos mandar um coche até lá na frente mesmo, né? Fecharam mesmo tudo. Toda a rua mesmo está assim. Todas as portas aqui. Ele também estava vindo. Olha aqui o mar, né? Já. Situação crítica na rua. Isso é a partir da porta de Tivuca. Nós estamos aqui a andar. Esse é o prédio do sobrinho. Também tem mercado aqui. Essa é a porta da Geri. Mercado. Esse mercado continua aqui. Vamos até o lado do... Até na ponta, já. Já tem bancada até de comes e bebes aqui. Já, já está. Às vezes sem força. Dirigente, como é que é? Vocês querem tornar a rua em um mercado? Não percebi. Estão a tornar a rua em um mercado? Vocês querem, vocês são os homens do país. Estamos já a tomar decisão, isso vai acabar já. Tem até sábado o limite. É. Yeah. Estamos aqui. Eu já falei de que ontem. Nós estamos já aqui a fazer uma reportagem. Até sábado, senhores, todos vão sair daqui. Quem são vocês? Empelá. E aí se continua. Aqui na terra junto. Porque acho que o pior das coisas do mercado está mesmo aqui na ponta. O pior. Esse é o prédio do Camilo, Carlitos, no Xé. Na Dona Chica não está a vender, porque a Dona Chica deve estar aí. No Zé Luca também não. Mas está vendendo o Camilo ali na outra casa. Aqui na Geri é mesmo já o centro. Aqui na Geri é o centro do mercado. Acho que o mercado começou aqui e eles estão a entrar para aqui para dentro. Mas isso não é de ser nada. Já nós estamos aqui, vamos agora aqui também. Eu estou com o Beto veio me acompanhar, saiu do serviço, veio para aqui. Vamos sair daqui agora. Vamos até lá, na esquadra, falar com o comandante. Estava a falar com a dona Menela, disse que o comandante já tem conhecimento, também tem postos de polícia aqui a correrem. Vamos lá ver o que nós vamos fazer mais. E daqui a pouco dou mais um alô.